Não você é vai ficar aí não. Eu também acho, Tem né? Tem como ficar não. não. Tá é. Porém, um... bateu. Já vai cair certo. Vai bater lá e ficar. Gracias. Salve, salve! Muito boa tarde a você que se liga aqui com a gente na TV Ferreira. Seja bem-vindo à Casa do Futebol Carioca. Esse é o Estádio Giulite Coutinho, onde estão jogando América e Americano e daqui a pouco vão jogar também América e Americano. Não chegamos tarde, não chegamos atrasados. Essa é a preliminar é o jogo de sub-20 entre América e Americano. Daqui a pouquinho a bola rolando para os profissionais e aí você vai curtir com a gente na íntegra. América e Americano, jogo válido pela sexta rodada da Taça Santos Dumont, primeiro turno do Campeonato Carioca da Série B1 em 2018. América chegando, entrou na rodada como líder do Grupo A, mas cedo já jogou o Barra da Tijuca, já venceu o Gonçalense e acabou ultrapassando a equipe rubra. Nesse momento, América na segunda colocação dessa chave, letra A, desse Grupo A do Campeonato Carioca da Série B1. Nesse primeiro turno, o americano na terceira colocação do mesmo grupo, portanto, é jogo decisivo, valendo vaga no G2. Grupo de equipes que se classificaria para as semifinais desse primeiro turno do Campeonato Carioca B1, caso ele acabasse hoje. Então, vamos chegando aqui com a sexta rodada da Taça Santos Dumont. Ao meu lado nessa transmissão vai estar o João Oliveira nos comentários e no gramado. Aqui do estádio Geuriti Coutinho, a casa do América em Mesquita, na Baixada Fluminense, está o repórter Rian Gomes, que traz para você as primeiras novidades, os primeiros destaques, tanto de América quanto de Americano. Fala aí, Rian, beleza? Boa tarde. Tranquilo. Muito boa tarde, Gonçalo. Boa tarde a todos os amigos ligados e conectados na TV Ferdi. Chegou aquele momento de você dá um stop nos Jogos da Copa do Mundo para acompanhar a nossa Copa do Mundo aqui, o Campeonato Carioca da Série B1, que chega à sua sexta rodada. E hoje aqui um grande confronto. É o clássico tio Sam, América e Americano, brigando por uma vaga no G2 do Grupo A. De um lado, o time mandante, o América, é o melhor mandante da competição. São 100% de aproveitamento jogando aqui no Jurídico Coutinho. Dois jogos, duas vitórias. E do outro lado, um Americano também. Que não está de bobeira. É o melhor visitante do torneio, venceu dois jogos que. Disputou fora do Parque Tamandaré. Então tá aí um grande duelo. Alguém vai perder os 100% de aproveitamento hoje, aqui seja o América como mandante ou o americano como visitante. Vale destacar que o América tem o melhor ataque do torneio, são 12 gols marcados em cinco jogos, enquanto o Americano marcou 11 gols e é o segundo melhor ataque. Então tempero não falta para essa partida de hoje. Para o jogo, o América vem com três alterações nas laterais. O Quaresma volta de suspensão e o Wesley volta para a lateral direita no lugar do Thiago. E também o Moisés volta ao meio-campo no lugar do William. O americano vem com a mesma equipe para a partida. Que daqui a pouquinho a bola vai rolar aqui no Jurídico Coutinho em Mesquita. Gonçalo. Valeu, Rian Gomes trazendo aí os primeiros destaques, os primeiros detalhes de América e de americano. O América já posicionado aqui para entrar em campo com a bandeira, com o escudo do América. Vai lá saudar a torcida americana presente aqui no estádio Jurídico Coutinho. Eu aproveito para saudar também a você que está ligado aqui com a gente na TV Férgio hoje. Você está vendo aí o logo da TV Ferge? É verde, amarelo e azul. Em clima de Copa. Amanhã tem Jogo do Brasil, tem a estreia do Brasil contra a Suíça na Copa do Mundo da Rússia em 2018. Temos jogos rolando: tem em Peru e Dinamarca, tem em Nigéria e Croácia. Na medida do possível, conforme a gente for sabendo aqui também, a gente até passa os resultados, embora destaco não seja o mais importante nesse momento. O mais importante nesse momento é o Campeonato Carioca da Série B1, a taça Santos Dumont. Com América e Americano para você a partir de agora aqui na TV Férgio. Vamos colocar na tela aí rapidinho as escalações. Começando pelo dono da casa, pelo time do América, o América Futebol Clube, escalado pelo ídolo Luizinho Lemos, com Rafael, goleiro número um, aquele mesmo de Vasco, Fluminense, Boa Vista e mais uma porção de clubes. O Wesley na lateral direita, número dois, a dupla de zaga com Carlos Alberto 4, Bruno Santos 3. O Quaresma está de volta ao time, tem a número 6. No meio de campo, Araruama 5, Felipe Pará 8, Anderson 15 e o 7. Mais à frente, Moisés 10, Rafael Carioca, número 11. E o Daniel, cria da base, centroavante, é o camisa número 9 da equipe do América. E agora para você, a escalação do americano, do experiente, treinador Josué Teixeira. Coloca em campo hoje o Luiz Henrique, goleiro número 1. Sanderson na lateral direita com a 2, a dupla de zaga do também experientíssimo Admilton 3, Cadu, número 4, Vandinho, meia dúzia. No meio de campo, Rafinha 5, Marcos Vinícius 8, George, número 10. Na frente, Michael Aquino tem a número 7, Bruno tem a número 11. para você não fugir completamente do clima de Copa, temos Cláudio Maradona com a número 9 na centroavância. Do Americano de Campos esse é o time do técnico Josué Teixeira para a partida de daqui a pouquinho a bola rolando às três horas da tarde o time da América segue aqui paradinho na beira do campo esperando a chegada dos jogadores do Americano que vão se aproximando agora aqui da lateral do gramado vão entrar juntos em campo os times de América e Americano teremos aqui todo um protocolo para esse início de partida pela sexta rodada da Taça Santos Dumont, primeiro turno do Campeonato Carioca da Série B1. João Oliveira, muito boa tarde a você, Johnny. E aí, o que esperar desse duelo, duelo decisivo, duelo que vale vaga no G2 desse Grupo A da Taça Santos Dumont, Johnny? Muito boa tarde, Gonçalo. Boa tarde, você que se liga aqui na TV Ferd no Campeonato Carioca da Série B1 de 2018. Esperar, é, a gente trouxe todos esses ingredientes, né? O Rian destacou muito bem a, a fase, muito boa das duas equipes. Não diria que o americano é o melhor visitante, porque ele chega na casa dos outros e acaba estragando a festa, né? Che é, mas pra, chega pra... na tua casa, abre a tua geladeira, reclama que não tem nada, bate a porta com calcanhar, tudo Senta mais? Senta no teu sofá, pega teu controle remoto. Então, assim, o, e o América, é, até agora, colocando ordem na casa. É um duelo realmente interessante, você confere toda a festa. Da torcida americana aqui presente, pessoal de Campos também na área para torcer pelo cano, e você vai acompanhando aí um pouquinho daqui a pouco do cumprimento dos jogadores. Acho que é um, uma partida que tem tudo para realmente encher os nossos olhos aqui. A gente está no Clima de Copa do Mundo, falando do, do Maradona, não foi muito feliz de manhã, né? É verdade. Com o empate da Argentina com a Islândia, mas tem tudo para fazer diferente aqui. O pessoal do América também concentradinho para começar a partida. Gonça tem já personagens desse espetáculo ali no gramado. O Rian tá com ele, um deles. Fica à vontade, Rian. A prioridade é tua, meu filho. Estou aqui com Josué Teixeira, técnico do Americano. O Americano, como a gente trouxe aqui no início da transmissão, é o melhor visitante da competição. São dois jogos e duas vitórias, mas hoje enfrenta o melhor mandante do torneio. Não sofreu nenhum gol. O América aqui marcou sete, não sofreu nenhum. Como é que foi o papo com os atletas durante a semana para encarar esse clássico e o que fazer para sair daqui com resultado positivo? Boa tarde. Não, boa tarde. A conversa não foi só na semana. Nós, no início da semana, mantemos uma meta de três jogos aqui, e nessa semana, para a gente buscar uma classificação no G2. A gente completa a mini-meta nossa nesse jogo de hoje. O adversário é difícil, tem qualidade. Mas nosso time também tem muita qualidade, tem bons jogadores que sabem jogar fora de casa, que é o mais difícil. E a gente está tá conseguindo encaixar isso. Tá certo. Então, tá aí, boa sorte ao Josué Teixeira, técnico do Americano. Daqui a pouquinho, o Luizinho Nemos vai falar com a gente aqui na transmissão também. Beleza, tá aí o Rian Gomes trazendo a palavra do treinador, do americano, cheio do planejamento, é, rapaz. E o importante quando você bate a mini-meta é dobrar <laughs> a mini-meta meta meta, mini para transformar né? ela numa meta. Exatamente. É. A meta do, do, do Josué. Daqui a pouquinho também chegando. O pessoal da América, e é isso, né, Gonçalo? expectativa é de um grande jogo, duas equipes com muita tradição, né, inclusive na, na, na elite do, do campeonato aqui do Rio de Janeiro, grandes jogos que disputaram já na primeira divisão, estão buscando de novo essa, essa volta. Né? O americano bateu na trave no passado, a América chegou a disputar ainda nessa temporada a primeira divisão do campeonato Carioca, então são sempre duas camisas pesadas, fortes e favoritos nessa competição aqui da Série B1. Muitos fogos, muito fumacê vermelho aqui no estádio Jurite Coutinho. Não tem Copa do Mundo que supere a paixão do torcedor carioca pelo seu time. Aqui na TV Verde, você curte com a gente a sexta rodada da Taça Santos Dumont. Só para aqueles que não abrem mão da torcida, que não abrem mão da tradição do futebol do Rio de Janeiro. Você ligado com a gente na sexta rodada da Taça Santos Dumont. Já mandar alguns abraços aqui para o Jackson Ferraz, para o Jackson Wander, Felipe fascine Fernando Amorim, José Ribeiro Neto, João Vitor Barreto, Cristóvão Pires, galera já participando com a gente dessa transmissão aqui na TV o Rian Gomes estaria ao lado do técnico Luizinho Lemos, da equipe do América. Fala aí, Rian. É isso, agora aqui com o Luizinho Lemos. Luizinho, eu falava com o Josué sobre o Clássico Tio Sun, um jogo sempre muito disputado e duas equipes que vêm brigando pela vaga no G2. que esperar desse Clássico hoje? O que fazer para vencer o Americano? É, eu já tinha comentado, é um clássico realmente, e o América está bastante preparado, sabendo que vamos encontrar um adversário bem difícil como o americano, mas a confiança é muito grande que o América possa realmente conquistar hoje uma grande vitória. Tá certo, então tá aí o Luizinho, parabéns, boa sorte a você, e o jogo está rolando aí, para você daqui a pouquinho a bola rola para a América e Americana. É que hoje temos aqui um minuto de silêncio em homenagem póstuma ao ex-presidente do Conselho do América, grande benemérito do clube, o Francisco Cantizano, Falecido aí ao longo dessa última semana, sendo respeitado um minuto de silêncio no Jurídico Coutinho, não mais. Simbora que tá valendo! O primeiro tempo de jogo pra você ligado aqui na TV Ferreira, mexe na bola o time da América, é a taça Santos Dumont, primeiro turno do Campeonato Carioca da Série B1. América e americano a partir de agora, pra você ligado com a gente. Americano já retoma a primeira posse de bola no campo de ataque. Abre jogo ali pela canhota. O domínio é feito pelo Vandinho. Ele trabalha por dentro com o Rafinha. Tentativa da jogada pela ponta esquerda. Pintou levantamento para dentro da área. Pintou também o Bruno Santos para fazer o corte pela zaga americana. Buscou a sequência do lance do Daniel. Ela ficou nos pés do Cláudio Maradona. Adiantou ali na ponta esquerda, ficou pedindo falta. A arbitragem deixou seguir. Aliás, não informamos aí o trio de arbitragem. Vamos colocar na tela também para você. O trio de arbitragem hoje, comandado pelo árbitro Daniel Vitor Costa Silva. Ele vai sendo auxiliado pelo Wagner de Almeida Santos e o Anderson Soares Zanetti. Já já eu trago para você demais jogos dessa sexta rodada da Taça Santos Dumont. Na medida do possível, também a classificação de momento nos dois grupos. Por aqui, falta cometida. Sobre o Carlos Alberto Zagueirão do time do América, o Rafael chega ali para a cobrança com 1 minuto e 20 de bola rolando nesse primeiro tempo de partida. Você ligado no Facebook da Federação de Futebol do Estado do Rio de Janeiro, no YouTube, da TV Ferdi, você curtindo a sexta rodada da Taça Santos Sumão. Claro, pode participar com a gente, deixando aí o seu recado, o seu comentário, sua torcida, seu palpite, seu alô. Até o que você está achando da Copa do Mundo, não tem problema nenhum. O importante é você estar tá aqui com a gente, participando de mais uma transmissão da TV Ferde na caixinha de comentários da live no Facebook da Federação. Mais cedo tivemos a vitória do Barra da Tijuca sobre o Gonçalves 1 a 0 fora de casa, gol marcado pelo Tiaguinho. Jogo também encerrado, mais cedo. Às 10 da matina, o Barcelona e o Santa Cruz empataram em 3 a 3 Bola já rolando para Friburguense Carapebus. O São Gonçalo vai pegando bom sucesso. Vamos ver essa chegada do Americano. A finalização vai para fora. Maicon Aquino fechando como centroavante, pedindo no primeiro pau. Recebeu esse cruzamento, bateu de primeira, mandou direto pela linha de fundo. Você vai conferir aí na repetição enquanto eu sigo informando aqui os demais jogos dessa sexta rodada. Portanto, São Gonçalo e bom sucesso. Friburguense e Carapebus no Eduardo Guinry. Aldates e Serrano em Moça Bonita. A bola vai ficar ali nas mãos do Rafael. Então, Duque de Caxias e ADI. O Itaboraí lá no Marrentão. Arte Sul e Angra dos Reis. Jogos já iniciados todos com placar de 0 a 0. Jogos iniciado, iniciados às três da tarde. Recuo de bola perigoso ali do Bruno Santos. O Rafael chega chutando tudo pela linha de lado, lateral. É favorável a equipe do americano, que começa melhor, né, Johnny? Vem para cima do time do América, mesmo jogando fora de casa. Começa melhor, impõe muita dificuldade na saída de bola do, do time do América. O América não consegue trocar passes ali, é muito pressionado. E o americano, invariavelmente, roubando essa bola, pressionando, né, induzindo ao erro ali o time do América nessa saída de bola. Já roubou de novo. O rebote tem sido... tem se sobressaído para a equipe visitante. A América precisa ter mais paciência para trocar passes ali, melhorar a qualidade... Nessa saída de bola, porque nesse momento ó, o Rafael vai buscar o chutão. Ó. Não tem nenhuma opção próxima para poder trabalhar essa bola, porque a marcação do americano em cima, sobe a marcação ali as linhas e realmente encontra muita dificuldade o time da casa aqui, o América, para concatenar as jogadas. Até agora só dá americano. Gostei do Johnny ali dizendo que o Rafael ia dar o chutão e esperando o chutão. O Rafael botou no chão, o Johnny foi ali mantendo, foi ali esperando. Esperando a confirmação, de fato não teve jeito, todas as opções de passe fechadas, o Rafael deu o chutão, o americano já ganha novo escanteio, a ser cobrado ali pelo lado direito, se aproxima da bola para cobrança, o Jorge. Jorge que tem um nome sensacional, depois eu falo para você. Vem aqui para a cobrança, cobrança de perna esquerda, aos quatro minutos do primeiro tempo, levantou no primeiro pau, toque de cabeça. Ela passa por toda a extensão da área e vai sobrar ainda dentro do campo para o domínio do Wesley. A Para tenta sair jogando por dentro. Passe feito com Felipe Pará. Fez bem a finta. Limpou o lance. Clareou para a subida do Quaresma. Se manda o lateral do América pelo lado esquerdo. Tem a opção do Moisés. Ele prefere o cruzamento direto para dentro da área. E é chegando lá no segundo pau, Daniel. Antes dele, pintou o Admilton. Ela ainda volta para o América. Felipe Pará. Abre jogo pela direita. Domínio é feito pelo Wesley. Novo cruzamento desde a intermediária. Sai do gol Luiz Henrique. Vai lá no alto, fica com ela. Primeira chegada do América. Uma postura até curiosa, né? Nesse início de jogo, o América jogando em casa no contra-ataque o americano jogando fora de casa, partindo para cima Pressionando a marcação na saída de bola do time mandante Às vezes não é nem a estratégia do time, né? Mas o, a partida se impõe dessa maneira O americano vem para cima, surpreendendo talvez o, o time do América O América adotando essa postura Agora vai começando a tentar trabalhar melhor essa bola Trocar passes no meio campo Ih, rapaz, tomou caneta ali O camisa de número 10, o Jorge Jogada bonita o jogador do América, o Anderson Kinzel. Mas o americano recupera, tem espaço para avançar pela direita, na velocidade do Sanderson. Encarou, fez o cruzamento, corte feito pelo Bruno Santos. Na volta mais uma vez nos pés do Anderson Kinzel. É uma das referências desse elenco do América, remanescente do ano passado. O jogador mais regular da temporada passada do América na campanha do acesso para a Série A do Campeonato Carioca. Vai tendo participação novamente importante, já com gols. Fora as atuações, o bom desempenho com a camisa de número 7 do América. Paulada de muito longe do Marcos Vinícius. Bola se perde pela linha de fundo. É só tiro de meta para o Rafael Cobrar. Gosta. Diga, Rian. E o Anderson 15 é o que vai enfrentando a sua ex-equipe. Ele jogou pelo Americano em 2015 e 2016. São mais de 60 jogos com a camisa do Alvinegro do Pacta Mandaré. Então é um jogo especial aí para o camisa 7 do América. Sempre tem aquele gostinho diferente, né? Aquela coisa de enfrentar ex-amigos, de mostrar serviço também. Tentava a jogada ali o time do América, corte feito pela zaga do americano. Briga pela sobra de bola, com vontade o Cláudio Maradona. Mas aí o passe foi curto. Chegou para o corte Wesley, briga pela sobra de bola o Rafinha. Ela volta outra vez, sob domínio do lateral do América. Avança com ela, tenta o passe, bloqueio é feito. Pela marcação do Vandinho, Rafinha se vira, bateu pra frente. Toque de cabeça do Felipe Parada. Deu errado. Nos pés do Marcos Vinícius. Tentou levantamento pro comando. Chegou Bruno Santos fazendo corte, moralizando a situação. Pelo time da casa. Sai jogando Araruama. Deixa do lado esquerdo com o Quaresma. Conta com a passagem do Moisés, mas prefere a jogada por dentro. Faz a finta pra cima do Vandinho. Abre jogo lá pelo lado direito. Domina o Wesley. Encara a primeira marcação. Sai por dentro, vem. Buscar a jogada no miolo do campo e recua até a linha de zaga com Bruno Santos. Outra vez chama a participação do Quaresma. O Quaresma, que não atuou no meio de semana contra o Santa Cruz, estava suspenso. Tinha recebido o terceiro cartão amarelo contra o Angra dos Reis. Chegou a América. Na ponta direita, Felipe Para. fez o um cruzamento. Bola nas mãos do Luiz Henrique. Na bola bem metida lá do lado direito. Tentativa de cruzamento para a área. O Luiz Henrique absoluto no primeiro pau. Subiu grandão para ficar com ela. Agora, uma partida com muita intensidade, né? Disputada tipo, tá de lado a lado ali. Cada palmo de, de gramado com, com muita briga, muita competitividade. Vamos ver essa chegada do América aí que vinha no 3 contra 2. O Moisés não teve domínio. Era uma grande oportunidade que teria o América. 3 contra 2 já na entrada da área do americano. Lance um claro, chance clara desperdiçada pelo América para pelo menos uma finalização perigosa completa aí, Johnny. É o que está faltando, né, Gonça? Essa finalização perigosa. O jogo é muito disputado, de lado a lado, as equipes chegando, buscando gol a todo momento. Ainda não teve aquele chute perigoso, aquele, aquela bola que você bota o goleiro para trabalhar dos dois lados, mas é o que está faltando. Joga é muito bom até agora, apenas oito minutos, mas oito minutos de bom futebol. Futebol realmente muito intenso aqui no Geririo de Coutinho. Manda um abraço aqui para o José Carlos Camilo Paz, para o Alex Alexandre. Felipe Facini, Alex Duarte, José Carlos, Alberto Boechá, também ligado aqui com a gente, o Jorge Sincorá, Júnior Cazeta. Galera, ligadinha com a gente aqui na TV Ferd. É você chegando com a gente aqui nessa tarde de sábado, Copa do Mundo rolando. Mas você preferindo o aconchego do lar, você aqui na casa do futebol carioca. Se deleitando com os minutos iniciais de jogo aqui para América. E americano, jogo válido pela sexta rodada da Taça Santos Dumont no grupo A. É o primeiro turno da Série B1 do Campeonato Carioca. Jogo que vale vaga dentro do G2. O América com a vitória pode voltar à liderança. O americano com uma vitória vai invadir esse G2 também. Grupo de equipes que se classificaria para as semifinais desse primeiro turno do Campeonato Carioca da Série B1, caso. Ele acabasse hoje. Cláudio Maradona trouxe para dentro, buscou a finalização. Bola deu uma repicada ali na hora do chute. Não pegou legal na bola, ela fica tranquila nas mãos do Rafael. Reposição do goleiro do América, buscando sempre a presença ofensiva do Daniel. Rebate de cabeça, zaga do americano. Está aí o Jorge. Jogou firme ali para ganhar o lance dele, o Moisés. Quaresma protegeu. Foi claramente puxado pelo Maicon Aquino. O jogo tá parado, tá marcada a falta e tá paralisada também a partida para atendimento. Aliás, atendimento não, para que o goleiro do americano, Luiz Henrique, dê uma moralizada ali na situação dos seus cadarços, das suas chuteiras. E aí sabe como é que é, né? Goleiro, tome de tirar a luva, agacha, tá até fora de campo ali o Luiz Henrique. De fato, não tem. Não tem aquele tempo ali com tranquilidade de ficar, voltar as costas pro jogo para mexer na chuteira, né, João? É, exatamente está ajeitando ali o fardamento ó. o árbitro chega para conferir para ver se está tudo certo ali enquanto o goleiro do americano chegou até a tirar a trocou né esquerda, trocou, é, trocou a chuteira trocou as chuteiras ali já no começo do, do jogo troca do, do do pneu ali botou o pneu de chuva o, o goleirão do, do americano Luiz Henrique agora vai recebendo o auxílio lá do do rapaz da comissão técnica profissional da comissão técnica o jogo paralisado por enquanto só assim para a gente parar e respirar um pouquinho, né, Gonçalo? É Porque o jogo está lá e cá, rapaz. O americano começou melhor indo para cima, o América já vai se aprumando, vai tomando conta da situação, buscando é, se impor na partida, propor o jogo. E realmente é uma partida muito equilibrada até agora, interrompida nesse momento, mas cerca de 10 minutos de futebol bem jogado aqui, direto de Mesquita, nesse jogo, não à toa. duas equipes aí brigando pelo, pelo G2, brigando pela classificação para as semifinais do turno. Só agora vai voltando ali pro gramado. Já com tudo, troca ali das chuteiras feitinhas, amarradinhas. Está tranquilo lá o Luiz Henrique. Já fez o sinal de positivo para o árbitro Daniel Vitor Costa e Silva. Está valendo novamente o jogo para você ligado aqui na TV Ferge. Temos quase 12 minutos desse primeiro tempo. Sobe o América pela direita. o Wesley fez o levantamento. Subiu, o Luiz Henrique. Tá tudo legal com a chuteira, rapaz. Deu uma aderência bacana, subiu inteirão para impedir que a bola chegasse na cabeça do Rafael Carioca. Você confere novamente aí na repetição. América buscando bastante essas jogadas de lado de campo, principalmente pelo setor direito nesse início de partida. Aí precisando caprichar um pouquinho na hora de fazer esse cruzamento, ter uma aproximação para tentar a finalização por baixo, porque pelo alto, o goleirão já garantiu pelo menos três vezes ali o bicho dele, se garantiu na área, pegou saiu bem. E, e conseguiu afastar o perigo com tranquilidade Se tem alguém que até o momento está aproveitando a transmissão ao vivo é o Luiz Henrique lá lá no alto sai bonito faz, né sai com, bonito, pose. com uma pose bacana né impertigado assim Vai lá e fica com ela é a segunda ou terceira vez que isso acontece ali na área de defesa do americano manda um abraço aqui para o José Carlos Camilo Paz para o Léo Areias Ronaldo Barcelos está em Cachoeira do itapimirim. Cachoeiro do Itapimirim ligado aqui na torcida pelo Americano. E Terra o Alexandre Iório né? torcendo pelo América. Bem lembrado, Johnny. Terra do Rei, Cachoeiro do Itapimirim. Terra do Rei e Roberto Carlos, tá? No, a gente tá aqui no, na transmissão esportiva, né? Alguém pode dizer, mas o é de três corações, a gente tá falando do Roberto Carlos. Cada um, majestade na sua área. No seu reino, né? No, o reino é o mesmo, mas é cada um tem o seu setor ele sua área de, de atuação. Para usar o termo da idade média, cada um no seu feudo. Exatamente. Já estava jogado ali pela esquerda o Rafinha, você não estranha não? O Rafinha é o camisa 5, a lateral esquerdo o volante é o meia dúzia o Vandinho. Numeração diferente do americano, não é exatamente o padrão usado mundialmente. Mundialmente nem digo mais, né porque fora do Brasil, aquele bingo danado... Numeração fixa, todo mundo, aí o cara sai, machuca, aí começa a jogar o lateral esquerdo número 75, e assim vai, né? Mas no futebol brasileiro, galera que ainda usa de 1 a 11 normalmente joga com o lateral esquerdo com a meia dúzia e o volante, o primeiro volante com a 5 no americano, é o contrário. Gonça. Fala, Rian. E essa aqui é uma das estratégias do Josué Teixeira à frente do Americano, até porque o Vandinho e o Rafinha, ambos, são lateral esquerda de ofício. Então eles, eles alternam bastante durante a partida na posição. Compreendido. 14 minutos e meio do primeiro tempo. Zero para o América, zero para o Americano. Lateral cobrado pelo time da casa, pelo time do América. Esse aí é o Felipe Pará. Faz o toque mais à frente da tabela com Rafael Carioca. Ela chega para o Anderson Quinzel. Deriva por dentro, tenta lançamento para dentro da área. Subiu o Admilton fazendo corte pela zaga do Americano. Completa o serviço por ali o Bruno. Bola sobrava lá na frente, brigou por ela. O Marco Aquino. Antes dele chegou o Carlos Alberto sofrendo a falta. Inflação marcada ali a favor da equipe do América. Falta já cobrada. Passe meio longo ali para a chegada do Anderson 15. Eu cortou Marcos Vinícius, vem o americano. Cláudio Maradona. Chegou ali mostrando as travas da chuteira Quaresma. A arbitragem parou e marcou a falta. O tiro indireto, né? A jogada perigosa do lateral esquerdo do América sobre. O camisa de número 9 do americano. Clássico de muita tradição, times com títulos na elite do futebol carioca. Você ligadinho com a gente, curtindo esse duelo que hoje é decisivo para a entrada no G2 desse grupo A da taça Santos Dumont. Coloca dois homens na barreira, o Rafael. Não tá com muita pinta de que vão bater direto, né? Então ali justamente os dois laterais esquerdos, como disse o Rian Gomes, como trouxe a formação o Rian Gomes, o Vandinho Rafinha ficou para o Rafinha. Vai de perna esquerda, vai provavelmente para o levantamento. Partiu na canhota, pingou dentro da área, subiu o Bruno Santos, na verdade subiu o Araruama fazendo o primeiro corte. Sobra de bola do Daniel, ele bate para frente. Passou pelo Marcos Vinicius, sobrou. Rafael Carioca invadiu, bateu para o gol. Travado na hora H pela marcação do americano. É escanteio para a equipe do América. No contra-ataque, na jogada em velocidade. Bateu para frente o Daniel, deu bobeira no lance. O jogador do americano se aproveitou, Rafael Carioca. Ia saindo cara a cara com o Luiz Henrique, chegou a marcação para fazer a trava, jogar pela linha de fundo. Olha a vez do América ter bola parada a seu favor no campo de ataque. Vem bola pingada aí na área do americano. Posicionado para cobrança o Felipe Pará. Vai jogar de perna direita na área defendida pelo goleiro Luiz Henrique. Cobrou fechado, Luiz Henrique. Voltou lá no centro do gol para fazer a defesa. Vai mostrando já a sua primeira qualidade aí. O goleirão do Americano, né? Sai bem do gol. Defende a sua pequena área ali pode deixar com ele que é dele mesmo Quaresma cruzou a plantada da área rafael o carioca não pegou em cheio na bola ela passa vai embora pela linha de fundo à esquerda do gol é só tiro de meta para o Luiz henrique cobrar você confere de novo a chegada do Quaresma viu bem a chegada do rafael carioca de frente com liberdade acabou não acertando o chute vai aí para a reposição de bola o Luiz Henrique. aos quase 18 minutos desse primeiro tempo zero para América Zero para o americano. Rebate a zaga do América com Carlos Alberto. Devolve o time do americano. Bruno Santos completa o serviço. Moraliza. Viva São João. Bola lá para o alto. Tremendo balão do Bruno Santos quando ela caiu. O juiz parou e marcou a falta em cima do Daniel. Vai ali para a movimentação. Anderson Kinzel. Ajeita. Dá uma olhadinha para um lado, para o outro. Abre o jogo ali do lado direito com Wesley. Cara, a primeira marcação tentou passe mais em profundidade, chegou bloqueando o Rafinha. Vandinho com a sobra, estica na esquerda para o Cláudio Maradona, deixou a bola sair. Se o original tinha muita habilidade, conduzia a bola ali pertinho da perna esquerda. Eu ia chamar de genérico, mas achei maldoso. Uh, a homenagem, o Cláudio Maradona. Tentou conduzir ali na perna direita, não foi feliz, deixou sair pela linha de lado. Lateral já foi cobrado, o americano já recupera, se manda, se manda para muito longe, no caso com o Maicon Aquino. Acabou adiantando demais essa bola, cedendo novo arremesso para o time do América. Recuo feito até o Rafael, se enrolou, mas deu uma sorte danada. O goleiro da equipe americana. Tentou sair jogando, ela bateu no Maicon Aquino e acabou sobrando limpa, até com tranquilidade nas mãos dele. É tomada, Briga de bola pelo alto ali com o Araruama. Chega na trava o Marcos Vinícius, metendo a mão na bola, cometendo falta. O jogador do americano. Já movimento América pelo lado esquerdo. Tentativa do Quaresma. É boa a bola para o Moisés na linha de fundo. Fez o levantamento. Corta a zaga do americano. Ela ainda volta com o Quaresma. Trabalha pela ponta esquerda. Outra vez Moisés. Encara a marcação. Faz o toque adiante. Buscava o Daniel que aí segurou, né? Claramente segurou a marcação do Admilton. Cometendo a falta sobre o experiente zagueiro do Americano de Campos. Jogo paralisado com a infração marcada, jogo paralisado também com a parada técnica obrigatória no primeiro tempo de jogo. Chegamos aí à marca dos 20 minutos, 20 e vintinho, ventão do primeiro tempo, zero para o América, zero para o Americano de Campos. Essa é a sexta rodada do Campeonato Carioca da Série B1, da taça Santos Dumont, primeiro turno da competição. Deixa eu mandar um abraço aqui para o Patrick Costa, torcedor do Americano, Júnior Dutra também ligado com a gente, Gustavo Carneiro, Alex Duarte. Todo mundo ligadinho aqui com a gente na transmissão da TV Ferdi, de por enquanto, zero para América, zero para o Americano. Tempinho para eu passar para você também a classificação de momento desse campeonato carioca da série P1 no grupo A. O Barra da Tijuca é o líder, tem um jogo a mais, né? Vai ficando aí na frente do América, venceu mais cedo o Gonçalves. E assume aí a liderança provisória desse grupo A, o Barra da Tijuca, nesse momento, com 14 pontos. Já contabilizando os jogos de momentos, empates que vão acontecendo nesse momento. Que 0x0 em praticamente todos os jogos, também empatando em 1x1 o Arte Sul e Angra dos Reis. O Duque de Caxias vai vencendo o Itaboraí por 1x0. O Friburguense também vai derrotando o Carapebus por 1x0. Então, com esses resultados sendo computados nesse momento... Barra da Tijuca é o líder com 14 pontos no grupo A. O América é o segundo com 12. O americano é o terceiro com 11. Sampaio Correia vem em quarto com 10. O Barcelona tem 8. O Angra dos Reis tem 7. O Serra Macaense tem 6. O Gonçalves é o oitavo colocado com 4 pontos nas duas últimas posições. Arte Sul com 3. Santa Cruz com 2 pontos conquistados. No grupo B, o Duque de Caxias vai liderando num um empate quádruplo ali com o Friburguense, chegando também a 10 pontos. Bom sucesso. Indo também a 10, o Tigres do Brasil, que já tem 10, as quatro equipes com 10 pontos ali, brigando por duas vagas para semifinais, brigando pela liderança desse grupo B. Em quinto vem o Itaboraí com 5 pontos, aliás, vem o Itaboraí com 9 pontos, o São Gonçalo vem sexto com 8, Aldax tem 6, Serrano tem 5. Nas últimas duas posições, o Olaria com 4 pontos e o Carapebus com apenas um ponto conquistado nesse campeonato carioca da Série B1. Equipes vão voltando ao gramado, aos pouquinhos a galera vai chegando de volta para dentro do relvado. Depois da parada técnica, do papo gostoso, interessante ali com o Luizinho Lemos e com o Josué Teixeira. Vamos ter já já a bola rolando novamente aqui no estádio de Ulite Coutinho. Bate para frente o goleirão Luiz Henrique. Rebate a zaga do América, tenta contra-golpe. Bola com Rafael Carioca. Esperou a bola chegar, mas o problema é que com a bola chegou toda a marcação do americano. Ela ainda fica com Moisés, tenta a jogada de habilidade, chega travando com ele. E fazendo o corte, o Sanderson é linha de lado. E arremesso lateral para a equipe americana. 15. É Tentativa ali do lado esquerdo com o Quaresma. Corte feito pelo time do americano, Bruno Santos. Era de qualquer jeito, e cede o um arremesso manual para o time do americano, a equipe de Campos dos Goitacazes. O lateral já foi cobrado. O Sanderson bateu, rebateu, ela volta ali pelo miolo do campo. O Rafael Carioca foi derrubado, a falta está marcada em cima dele. Chega ali para a cobrança o Bruno Santos. Todo o time do América no campo de ataque. Vai para o levantamento. Embora ele mesmo, o zagueiro, não esteja lá. Conseguiu ainda assim o domínio Felipe Pará. O, o Felipe para O Wesley ajeitou o Felipe para Cruzou Luiz Henrique Absoluto no lance dentro da grande área. Fica com ela e tenta ligar em velocidade lá no mano a mano para o Claudio Maradona. A proteção do Bruno Santos. Saída tranquila, segura do Rafael. Aquele. Aquela marcação pressão do americano, até pelo tempo né Gonçalo, vai começando a... Agora eles tentam fazer de novo, mas o América já consegue sair, consegue respirar um pouquinho mais, consegue tocar essa bola. Entrou mais no jogo, e olha a caneta do George aí, envolve também o Araruama, tentou toque no comando, Cláudio Maradona, dominou. Agora encara a marcação do Bruno Santos, na perna direita, levando no fundo, fez o cruzamento. É forte, vai brigar lá dentro o Vandinho, subiu com ele o Anderson, 15, Eu e a arbitragem já está parando e marcando a falta a favor do time do América no empurrão do Vandinho ali dentro da área de defesa do time da casa. E o América começou a se impor um pouquinho mais, vai chegando mais vezes até o gol do Luiz Henrique. Agora esses cruzamentos de intermediária vão consagrar o goleiro, né? Tem que tentar trabalhar um pouquinho melhor essa bola. O Rafael Carioca tem muita mobilidade, do Daniel ali mais no comando de ataque para poder é, tentar uma finalização mais perto do gol, enfim. Esses cruzamentos de intermediária vão facilitar a vida do goleiro. Pelo lado americano é tentar é voltar a fazer o que estava conseguindo no início. Agora já vai, mais uma vez, pressionando, forçando ali para roubar essa bola e consegue. E consegue com o Jorge. Entrega mais à frente. Só que aí não teve um bom domínio O jogador do americano. Saía jogando América. O Marcos Vinícius parou, fez a falta. Falta cobrada pelo Araruama, chama na velocidade do Quaresma, se manda pela ponta esquerda do América. Boa bola para o Rafael Carioca. pra dentro da marcação do Admilton, ele preferiu deixar na passagem do Quaresma. No fundo, cruzou para trás, tira de qualquer maneira a zaga do americano. É novo arremesso favorável aí o time do América. Pela ponta esquerda de ataque. Chega para a movimentação, Quaresma chama ali a participação do Moisés. Toque por último na compreensão da arbitragem do jogador do América, portanto, lateral. É do americano, aqui com 26 minutos e meio do primeiro tempo. Zero para o América, zero para o americano. Resultado que não chega a ser ruim para o América, né? O América entrou nessa rodada como líder. Vai perdendo a liderança nesse momento para o Barra da Tijuca, mas vai se mantendo ali entre as duas equipes que se classificariam para as semifinais dessa taça Santo Dumont. Bola levantada para a área, sobe por ali o Bruno Santos, toca de cabeça, a sobra de bola está viva. Cláudio Maradona briga com ele, o Carlos Alberto recupera pelo time do América. Anderson 15, eu já espeta essa bola aqui do lado esquerdo para a velocidade do Moisés, toca à frente na ponta esquerda para o Daniel. Centroavante domina, encara a marcação. Traz na perna direita, faz o toque mais atrás. Anderson Quinzel ajeitou, bateu mal. Ela vai saindo, saindo e saiu em tiro de meta para o time do americano. Você confere aí novamente a jogada do Daniel. Até achou com espaço o companheiro Anderson Quinzel, mas não foi muito feliz no domínio. E aí tentou chutar e acabou pegando muito, mas muito mal na bola. O um tiro de meta ali a ser cobrado pelo Luiz Henrique. A Informação, Rian Gomes. Você falava do Daniel, o América que teve uma perda recentemente. O atacante Rodrigo Dias foi negociado com o futebol do exterior, mas o torcedor do América pode ficar tranquilo que a diretoria, a direção de futebol, já tratou de trazer um novo jogador. Trata-se de Lopeu. Jogador de 26 anos que estava no futebol sergipano no início da temporada. Disputou, inclusive, o campeonato brasileiro da Série D no ano passado pelo América de Natal e já está treinando com o um grupo. Em breve vai estar à disposição o técnico Luizinho Lemos. Então tá aí a reposição. Sai Rodrigo Dias, entra o Lopeu. Aproveitar a participação do Rian Gomes. Rian, tá chovendo aí, Rian? Ou já parou? É um chuvisquinho safado aí na abertura de transmissão. Tá, aquela chuvinha marota com ventinho frio, rapaz. vento gelado aqui. Tá, o clima tá bem, bem bem, frio aqui dentro do gramado. Pobre Rian Gomes ali, encuridinho, todo arrepiado já passou por situações piores. Né? Já. Não dá pra reclamar dessa garoa, não, Rian. Chuva de água pro Rian é pouco. É tranquilo. já já viu chover. Joelho. É... Tá de boa. Lateral pro time do americano aí no campo de ataque. Mas fica a dica aí pra jogadores de América e americano, né? Porque bola molhada e tal. Campo molhado também. Pode ser uma arma ali, um chute de média distância. Pode complicar a vida do goleiro. Foi o que tentou agora o Cláudio Maradona, mas acabou acertando a marcação do América. Daniel, demorou muito. Demorou muito. Tinha opção em velocidade aqui pelo lado esquerdo com o Rafael Carioca, só que o Rafael Carioca estava doido para partir em velocidade. O Daniel até viu bem, não deu passe na hora que o Rafael Carioca estava impedindo, mas também foi muito mal, Daniel, porque demorou a dar o passe na hora certa para o seu companheiro, camisa de número 11 do América. Tá aí Moisés, tentou passe em profundidade, tranquilo, absoluto no lance, toda a tranquilidade, a serenidade do Cadu. O Daniel vem bem, a, a, recua bem aqui para buscar essa jogada, né? Não tem aquela qualidade toda no, no, no passe para armar as jogadas. A gente vê que um jogador forte de explosão talvez seja melhor aproveitado mais perto do gol, né, Gonçalo? É, sem dúvida nenhuma, né? O cruzamento foi feito agora para a área do América, ela passa pelo Cláudio Maradona, ficou reclamando ali de alguma irregularidade o camisa de número 9 do americano. O América tem a bola para jogar aqui pelo lado esquerdo. Faz bem o Pivô também, o Daniel, mas ele não está encontrando é muita parceria. Mais um corte feito pela zaga do América. Tá aí o Felipe Pará. Abre jogo pela direita, Anderson Quinzel tentou uma jogada ali de efeito, a qual Marcos Vinícius respondeu mostrando todas as ferramentas da caixa. Tem um carrinho perigoso ali, o camisa número 8 do americano, você vê aí, ó, por cima da bola, acertando o tornozelo do Anderson 15 Não chegou a pintar cartão pra ele não, né, Rian? Não, não, ficou só na conversa mesmo com o árbitro ali. A conversa também é bondade sua. É, aquele famoso aviso, né, a última do senhor. Quando minha mãe conversava assim comigo, não era exatamente uma conversa, uma coisa boa não era, coisa boa não vinha. É, agora faltou uma. Depois ele até chegou a dar uma bronca no, no jogador do americano. Mas até para apitar a falta nesse, nesse lance, tem que ser mais enérgico e deixar claro que não é uma situação que deva ser repetida, né, Gonçalo? Jorge bateu de longe, mandou por cima do gol do Rafael. É só tiro de meta para o goleiro do América. Vai conferir aí a repetição da jogada individual do Jorge. Eu falei, prometi pra você, né? Tem um nome sensacional, Jorge. Catson é Jorge Lucas. É o George. Camisa número 10 aí. Do time do, Ameri do, do, time do americano, perdão. Pra se curtir o Sam, pra você ligadinho aqui na TV Fest. Ih, rapaz, sobrou ali uma trava de chuteira no rosto do George, né? Tive a impressão de que não houve maldade, que foi muito mais um acidente ali. Do Araruama. Vamos tentar tirar as nossas conclusões com a repetição. O Jorge chega por baixo, o Araruama está por ali, e foi no, no movimento natural. Pelo menos foi o que eu achei, Johnny. O problema é que o movimento natural também não. <laughs> para o cara que levou a pesada na cara, não abone em nada, né? Não, não. É... Não é motivo para para esse burburinho aí também, né? Acho que né, pegou, não me pareceu intencional aqui, né, também, sem querer. Acho que de contato. Tem cada vez mais contato, inclusive dessa, desse tipo de futebol, né, Gonçalo? A gente vê trombada, batida de cabeça, a bola cada vez mais disputada na zona que teoricamente não leva nem perigo, né? Uma jogada no meio campo, os jogadores acabaram chegando duro ali e sobrou uma, uma perna, falta marcada, um cartão amarelo ali pela reclamação, me parece. É, pela confusão, Ad né? Milton. Pela zona. É. Exatamente, cartão amarelo para o camisa número 3, Admilton, ele que estava pendurado. Desfalca, então, o americano, na próxima rodada desse campeonato carioca da Série b Toma seu cartãozinho amarelo aí, o experiente, Admilton, capitão desse time do Americano. Tentativa de bola esticada lá na ponta esquerda, não vai dar, não. Pro Maicon Aquino. Só tiro de meta pro Rafael, goleiro do América cobrar. Bateu para frente mais uma vez o Rafael. Briga lá em cima, Marcos Vinícius toca de cabeça, ela volta. A tentativa do passe era com o Araruama. Já tá tudo legal com o Jorge aí, ó. participando do lance, tocando mais atrás. Um lance meio bruto, meio assustador até, né? Perigoso. Bola, bola não, a chuteira, as travas da chuteira do Araruama ficaram ali perto da região dos olhos do jogador do americano, mas tudo completamente acidental. Esteticamente não deve ter ficado muito legal não. não. Tomara que já tenha namorada, esposa para não ter nenhum tipo de problema. Esse Sábado tipo de Prejuízo, da... né? Sabadão o negócio. Pelo amor de Deus, né? hoje não é dia. Moisés toca mais atrás com o Quaresma. Devolve para Moisés. A posição é legal. Ele orienta o posicionamento dos companheiros ali dentro da grande área de ataque. Cercado por dois, tentou o passe. Ela chega para o Quaresma, mas não em condições de cruzar. Firme na marcação para cima dele, o Sanderson vai negando os espaços, obrigando o jogador do América a recuar. Bruno Santos tentou fazer o levantamento para dentro da área e foi travado. Briga na sobra a ela fica nos pés do George. Adianta com Marcos Vinícius, tentou o passe em profundidade. Chegou o Wesley na primeira. Carlos Alberto na segunda para completar o serviço. Alivia a zaga do América, mas já volta o americano. Marcos Vinícius. Conduz na perna direita, recebe o contato faltoso pelas costas, falta em cima dele. Falta já cobrada ou não? Não. O parou ali, pediu para moralizar, esperar que o jogador que havia sido aterrado se levantasse. O americano vai ter aí a falta para cobrar na sua intermediária de ataque. Vou conferir se vai mandar seus zagueiros, seus jogadores mais altos lá para dentro da área, pelo jeito sim. Vai chegando lá o Cadu. Admilton vem no encalço, braçadeira de capitão no braço direito. Vai chegando todo o time alvinegro de Campos. Ali para tentar esse desvio de cabeça, para tentar complicar a vida do Rafael. Um único jogador na barreira do América. Autorizada a cobrança do Rafinha. Perna canhota, meteu o levantamento no segundo pau para o Cadu. Subiu Bruno Santos, de cabeça aliviando pela zaga do América. Você confere de novo aí ó, o levantamento do Rafinha e o corte feito pelo Bruno Santos. O americano já cobra o lateral para dentro da área. Bate-rebate, briga pela sobra o George. Ela fica com o Michael Aquino, ficou pedindo pênalti, o árbitro mandou seguir. João Oliveira. Se tivermos a repetição, vou pedir a sua opinião desse lance. Ali pra cima do Maicon Aquino. Aliás, no camisa de número 11, o Bruno. Olha como chegou o Carlos Alberto por ali, John. E aí? Rapaz, pela imprudência ali do, do Carlos Alberto, se marcasse o, o penal ali, juizão, não seria nenhum absurdo, não, né? Eu, tenho minhas restrições para o pênalti, né? Você sabe, né, moçada? Para mim tem que ser uma. Eu concordo com você, inclusive. Tem que ser uma coisa bem clara. Vamos ver o Maicon aqui no cruzando. Carlos Alberto sobe e toca de cabeça. E um choque realmente mais contundente. Uma, uma falta que não, não, não deixe dúvidas no ar, né? Agora, o zagueiro tem que se preservar também num momento como esse. Realmente foi atabolhado no lance ali, o zagueirão do América, e correu o risco de ter sido. Daniel deixou o zagueiro sentado, rolou, Moisés bateu com desvio, ela vai embora pela linha de fundo, é escanteio para o América. Se lamenta o camisa 10 americano, coloca as mãos na cabeça, você vai conferir novamente a jogada do Daniel, senta lá, de milton Depois rolou, na entrada da área para o Moisés, bateu firme de perna canhota, tinha endereço. Ele explode na marcação do Cadu, vai embora pela linha de fundo. Escanteio para o time do América cobrar pelo lado direito. É o próprio Moisés quem vai na cobrança. Com a perna trocada, com a perna esquerda. Para tentar levantar mais fechadinho. Antes, um papo ali. Do nosso glorioso Daniel Vitor da Silva. Com os jogadores do Americano e do América. E agora sim, tudo moralizado, vai rolar a cobrança de escanteio. Vai na bola Moisés, pé esquerdo levantou fechadinho nas mãos do Luiz Henrique. Luiz Henrique tá dando o aviso, né? Que o pessoal do América não tá entendendo direito. Tá jogando a bola fechadinha lá, ele vai ganhar todas. Vai lá no alto pega todas. Cláudio Maradona invadiu, cortou para um lado para o outro, bateu cruzado, olha o gol! Gol! É dele, Bruno, camisa número 11. No contragolpe, a bola chegou dentro da área. Pro Cláudio Maradona. E aí sim fez juiz ao apelido. Entortou completamente a marcação do Araruama. Bateu cruzado. Ela sobrou nos pés do Bruno. Gol vazio, liberdade, tranquilidade. É só empurrar para o fundo da rede e abrir o placar aqui no Juriti Coutinho. Aos 39 minutos do primeiro tempo, o mal visitante abre o placar, sai na frente, na casa do adversário. Um para o americano, zero para o América, João Oliveira. Na Jogada de muita habilidade do Cláudio Maradona ali, né? Conseguiu fazer o drible para cima de dois marcadores do América, bateu para dentro. E aí o Bruno estava muito ligado no lance para poder empurrar essa bola, praticamente sem goleiro ali. O Rafael já totalmente batido no lance. O americano conseguiu chegar com essa bola no chão, né, Gonçalo? Contra-ataque, conseguiu colocar a bola no chão, trabalhar em velocidade. O drible, que é algo fundamental no futebol. É, o América tem tido dificuldade. Lá terei o né? Rafael Carioca, Luiz Henrique o latereio a mistura do lateral com o escanteio Rafael Carioca estava até com certa liberdade conseguiu o giro bateu para o gol Luiz Henrique fez a defesa ainda sobra com Wesley tenta a jogada individual consegue romper a marcação ela fica com Moisés habilidade caiu pediu nada só tiro de meta para o time do Americano cobrar você dizia Johnny eu ia dizer que o América está tendo dificuldade na infiltração né agora por exemplo conseguiu uma finalização no lateral cobrado direto para dentro da área ou quando tenta aquela bola alçada ali da intermediária, da lateral da, da grande área, que acaba uh, ficando, a maioria das vezes, nas mãos do goleirão Luiz Henrique. O americano, uh, que até tinha arrefecido um pouquinho aquela marcação em cima, aquela pressão toda na saída de bola aqui do time da casa, conseguiu, uh, num contra-ataque ali, fazer o primeiro gol. Jogo muito equilibrado, com um Placar justo pelo americano ter buscado desde o início esse gol, ter buscado o ataque desde o começo da partida. Mas o América pode melhorar um pouquinho também. E tranquilamente empatar, buscar o resultado também. É um jogo aqui realmente muito intenso. Gonça. Diga, Rian. E esse foi o segundo gol do Bruno Viana nesse Campeonato Carioca da Série B1. E agora o Araruama, homem. Falta de paciência, para dizer o mínimo do Araruama ali. Chegou na marcação, virou as costas para ele, protegendo a bola. O jogador do americano, tem a impressão que é justamente o Bruno Viana. O autor do gol do jogo até aqui, o Araruama já veio dando em cima, dando embaixo, batendo de tudo quanto foi jeito ali para derrubar o jogador do americano, que não era o Bruno não, era o Claudio Maradona. E deu ao, ao americano mais uma boa oportunidade de bola parada ali pelo lado direito. Está na bola o George. Tem a chance de buscar o segundo gol o time do americano. Vai nela o George. Pé esquerdo bateu fechado, corte feito pelo Anderson 15, Ou ela fica nos pés do Felipe Pará e ele alivia de qualquer maneira. Briga no comando Rafael Carioca. Melhor que ele no lance, o Sanderson joga pela linha lateral. Lateral é para a equipe do América. 42 minutos e meio desse primeiro tempo, reta final da primeira etapa de partida. Já já no intervalo você vai conferir com a gente os melhores lances desse primeiro tempo, trabalho de reportagem. Do Rian Gomes, os comentários do João Oliveira, resultados de momento dos demais jogos dessa sexta rodada da Taça Santos Dumont, tudo com a gente aqui na TV Ferge. Semana um Americano com Sanderson, ficou meio trancado ali pela ponta direita, ele faz o toque mais atrás, George na perna canhota, deu aquela fatiada bonita. Cláudio Maradona tentou a bicicleta muito louca, não acertou a bola também não acertou em cheio não. O rosto do Carlos Alberto, mas por uma questão de prudência, o hábito da partida paralisou o lance e marcou o jogo perigoso do camisa de número 9 do americano. Você confere aí, ó. Tá levantado, o Claudio Maradona viajou, é ou não é, João? Não, assim, pouco depois da jogada do gol, né, foi bem na, na, naquele... quase a finalização, bateu para dentro, dentro da área, para quem chegasse ou para quem desviasse alguém ali, grande jogada no gol do americano. Agora exagerou um pouquinho nosso o de Maradona. Pessoal do América, agora eu estava reparando aqui, depois de mais um recuo complicado ali para o Rafael, o pessoal da zaga do América não. Sei lá, acho que o Rafael não foi muito claro. Ali. Gente, sou destro. O que tem chega de recuo na perna esquerda do Rafael. É uma enormidade. Pobre do goleiro. E agora no choque pelo alto, o juizão está parando e marcando a falta do jogador do América sobre o defensor do americano. Por aqui com a gente o Jorge Luiz, torcendo para o Coitacais. Ou seja, provavelmente secando o americano, torcendo hoje aqui para o América. Vem com a gente aqui o Regis Gomes, que não está muito feliz com o Araruama, não. O Araruama que estreou duas rodadas atrás, em jogo que a gente transmitiu aqui na TV Ferg, né, semana passada, a vitória do América sobre o Angra dos Reis. Hoje, de fato, não vai brilhando, para dizer o mínimo. Pois o. O Johnny pode até comentar um pouco mais sobre a atuação individual do Araruama, Johnny. É, época de... Não é uma época muito adequada para Araruama, né? No verão... Ah, no verão dava lá. Aí bomba. Agora é meio do ano, friozinho, chuva. Aí você pega, até pode pegar uma região dos lagos ali, Araruama para cima, mas... Pouco está mais vazio, né? É mais, mais vazio, é. Mas não, não tá na, no esplendor da... Não, fa... não falta luz, não falta água. Tá não tudo... tem garrafa mesmo. Não, não tem. Tô pensando para esse lado, até melhor. <risos> <risos> né? Mas... Pra pegar a, praia, a lagoa, aí é mais complicado. É, a piscina. Imagino, pro Netflix, né? Pô? É, pro Netflix, pô, agarradinho é. no colchão, aí, espetáculo. Olha o Araruama aí batendo de longe, Luiz Henrique. É, estamos falando, Famo, tô... Fomos elencando qualidades aqui de Araruama nessa época do ano. Olha o Araruama aí, ó, dividiu, ganhou, botou na frente. Tudo é questão de confiança, né? Você pensa assim: ah, tá frio, no meio do ano não vou, não. Aí começa, não, tá mais vazio. Mas olha agora, a internet tá pegando. É. Fala, Eu conheço alguém que está, que está satisfeito com Araruama. Trata-se da senhora minha mãe, Rosiane Gomes. Quero mandar um abraço pra ela, inclusive, que ela está em Araruama nesse momento, aproveitando um belíssimo aniversário de família. Ela postou até no Facebook, tá em Araruama. Ela não tá reclamando de Araruama, com certeza. <laughs> tá certo, então. Mamãe de Rian, é. sabiamente, vi... Com a visão, né, a visão muito melhor que a nossa, demorou Cê muito é... menos tempo, viu, ontem, viu, Cê anteontem que era melhor. Matriótica é matriótica, né, é, é vai curtir a Copa em Araruama lá, tranquila, tá certo. Já vamos aí com 46 minutos desse primeiro tempo, não paramos o relógio aqui durante a parada técnica, então vem bola na área aí do time do América. É o Marcos Vinícius quem está posicionado para cobrança. Agora tomou um pouco mais de distância, subiu a confiança, vai bater direto e acertou. O único cidadão que estava parado ali na barreira que era o Felipe Pará. E deu contra-golpe. Posição legal do Felipe Pará. Recebeu, invadiu, cara a cara para empatar o jogo. Gol. É dele, Felipe Pará, camisa número 8. No contra-golpe da Cabine. Total sensação de posição legal. E aí, tranquilidade na frente do goleiro. Esperou o Luiz Henrique cair. Tocou no lado esquerdo do arqueiro do americano. Para empatar o jogo na reta final de primeiro tempo aqui no Julite Coutinho. Felipe Pará, camisa 8. Bota na rede no placar no Julite. Agora um para o América. Um também para o americano, João Oliveira. Rapaz, fazendo jus a esse jogo pegado aí que a gente estava comentando, falando sobre isso até o finalzinho. Realmente lá e cá, e o América aproveitando talvez a melhor chance, né? O parar muito bem ali, com muita tranquilidade, acossado pela zaga. Ele conseguiu se manter em equilíbrio, velocidade. É difícil conduzir a bola. O drible para o lado certo, para proteger da chegada da marcação. Exatamente, né? e bateu na, na saída do, do goleiro, que vinha bem até agora. Fez o que pôde também o, o Luiz. Quando o goleiro tá com confiança pegando todas, pro atacante ficou até difícil, né? E ele fez muito bem, jogada perfeita do, do Felipe Pará. Desde o lançamento que ele recebeu também, a América já estava no jogo e, e se coloca, se põe ainda mais no páreo para essa partida, realmente sensacional aqui, direto de Mesquita, Gonçalo. E você falando da jogada do Felipe Pará, a jogada começou com ele partindo na hora certa. Gonça. Aqui da cabine, a sensação foi de posição legal. Do jogador do América saiu no tempo certo para receber e partir em direção ao gol adversário, marcando o gol de empate do América nessa reta final de primeiro tempo de partida. Diga lá, Ryan Gomes. Esse foi o primeiro gol do Filipe, primeiro gol do Felipe para nesse campeonato, Série B1, e teremos dois minutos de acréscimo nesse primeiro tempo. Beleza, dois minutos. Eu já falei que a gente não parou o cronômetro durante a parada técnica, então vamos aí mais ou menos até uns 49 e uns quebrados, aí no reloginho da TV Ferge. para cobrança de falta o time do América. Anderson Kinzel. Vai suspender la na área do americano. Jogou na direção da pequena área. Absoluto no lance do Luiz Henrique. E vai para essa ligação direta. Esse contragolpe, buscando o Claudio Maradona. Subiu o Bruno Santos. Ela ia sobrando com o George, explodiu ali no Kinzel. Conseguiu o giro. E aí sofreu a falta. Segundo o árbitro do jogo, Daniel Vitor Costa Silva. Daqui a pouquinho, no intervalo de jogo, o trabalho de reportagem do Rian Gomes, os melhores lances desse primeiro tempo. Também a sua participação aqui na caixinha de comentários da live na TV Ferd. Anderson Quinzel, que sair fazendo graça, ia perdendo para o Maicon Aquino. A arbitragem quebrou-lhe o galho. Marcou a falta ali do jogador do americano, sobre camisa de número 7 do América. Toda pinta de que vai bater para frente o Bruno Santos e vai acabar o primeiro tempo. Não falei. Final do primeiro tempo de jogo aqui no de Coutinho. Um grande jogo pela sexta rodada da Taça Santos Dumont. Se vale vaga no G2. As duas equipes vão proporcionando uma grande partida para o torcedor presente, para você que está ligado na TV Ferge, para gente que está aqui trabalhando. Um para o América, um para o Americano. Ao final dos primeiros 45 minutos, resultado que vai deixando o América. Ali na zona de classificação para as semifinais dessa taça, Santos Dumont. O americano precisa de uma vitória para tomar a posição do rival do dia, Rian Gomes. E o trabalho de reportagem na beira do gramado do estádio Giulite Coutinho. Fica à vontade, Rian. É isso aí, Gonçalo Estou aqui com o Bruno Viana, autor do gol do americano nesse primeiro tempo. No início da transmissão, José Teixeira falava sobre o planejamento que o americano vem fazendo durante toda a competição. Muito forte fora de casa. O time começou bem, impondo o seu ritmo de jogo, abriu o placar que faltou para sair com um resultado positivo nesse primeiro tempo? É, a gente sabe que, que é um jogo complicado, aqui sempre é um jogo difícil. A gente tentou impor nosso jogo, acho que a gente foi bem melhor no, no primeiro tempo. Não sei se foi estava pedido ou não, vocês sabem dizer. Mas, assim, é um jogo complicado. A gente sabe que não ia ser fácil, a gente vai manter a postura e tentar sair com a vitória. Tá certo. Então, tá aí o Bruno Viana, autor do gol do americano nesse primeiro tempo. Beleza, o Rian Gomes trazendo aí a participação do Bruno Viana, levou até um pouquinho de sorte mas também perseverou até o final na jogada do gol, vou dizer mais uma vez o que já falei aqui no momento, na hora que saiu o gol do América a pressão é de posição legal de posição regular do Felipe Pará na hora do lançamento na hora que o Rafael Carioca meteu pra ele ele sair cara a cara com o goleiro Luiz Henrique Gonçalo chega lá em seguidinho aqui o Felipe Pará saiu batido para o vestiário. Eu vou falar aqui com o goleiro Rafael do América. Não trabalhou tanto nesse primeiro tempo, um jogo equilibrado, mas já vez que o americano chegou, conseguiu marcar o gol. O América rapidinho conseguiu o um empate. O que esperar? Ficou valendo? Está de bom tamanho esse empate pelo equilíbrio da partida e o que esperar do segundo tempo? A gente sabia que ia ser um jogo difícil, né? Mesmo a gente jogando dentro da de nossa casa, é, o americano veio, veio fechado e para jogar no nosso erro. Né? Até porque eles teve um contra-ataque e, e fizeram o gol. E estão recuando, todo mundo recuando atrás da bola. Então a gente teve, teve paciência. Né? É, o time sobressaiu legal, trabalhou legal, conseguiu um empate. Né? Agora vamos voltar para o segundo tempo. Vamos ver o que o Luizinho tem para falar pra gente. pra gente voltar com essa mesma garra, determinação, para a gente sair com a, com a vitória daqui. Tá certo. Então está aí o goleiro Rafael. Foi o bola, chegou uma vez no gol, foi o gol, mas está o equilíbrio da partida 1 um a 1 um. É o resultado desse primeiro tempo, Gonçalo. Valeu, Rian Gomes. A gente mostrava aqui, agora há é pouco, o placar que era do Maracanã, né? O antigo placar do Maraca, que veio aqui para o jurídico Coutinho, mostrando o placar de 1 um a 1 um ao final dessa primeira etapa. E aí, sobre o que disse o Rafael, sobre o que falou o Rafael aí ao final desse primeiro tempo do posicionamento do Americano, já já vou querer saber do João Oliveira, o que, que ele está achando, se concorda com o goleiro do América, se pensa alguma coisa diferente, qual foi o jogo que viu o nosso comentarista João Oliveira aqui ao longo desse primeiro tempo de partida de 1 um para o América? Um para o americano. Mandar abraços para a galera que participa com a gente. Milton Frias, filho. Mário. Poxa, Mário. Complicado esse teu sobrenome aqui, mas vou tentar com Chia. Gabriel Souza. Jaque Leandro Ferreira. Miriam Coelho. José Ricardo Tavares. Alexandre Iório Felipe Facine. Eduardo Duarte Nepomuceno. Júnior Cazeta Olha lá, Patrício, que está aqui no estádio. Lúcia Sofia. Cláudio Marques Barbosa, o Mauro Lima, o Fábio Brandão, Fernando Amorim, Rafael Salviano, Diego José, Bruno Rocha, Lucas Assis, galera participando com a gente também aqui, a Miriam Coelho, você, cada um com a sua Copa do Mundo, não é isso? Eles lá com a deles, nós aqui com a nossa. Série B1 do Campeonato Carioca, sexta rodada da Taça Santos Dumont, primeiro turno do Campeonato Carioca. Você, que eu já falei aqui no primeiro tempo de jogo, você que não abre mão da torcida, que não abre mão da tradição. Fica aqui, chega mais, fica à vontade, você está no aconchego do seu lar. No seio da sua família, essa é a casa do futebol carioca, é a TV Ferdi levando para você. O Campeonato Carioca da Série B1 em seu primeiro turno, por enquanto, nesse jogo... Aqui que estamos transmitindo: um para o América, um também para o americano. Demais jogos dessa sexta rodada da Taça Santos Dumont, repito para você: jogos de mais cedo. O Barra da Tijuca venceu o Gonçalves fora de casa por 1x0. O Barcelona empatou com Santa Cruz em 3x3 no Nivaldo Pereira. Intervalo para Arte Sul 1. Angra dos Reis, 1. Friburguense 3, Carapebu e 0, no Eduardo do Duque de Caxias 1. Itaboraí, zero. Lá no Marrentão, gol marcado pelo Júlio César. Aldac, zero. Serrano, zero. E Moça Bonita, São Gonçalo, zero. Bom sucesso, também zero. Bola ainda rolando na primeira etapa de zero para o Serra Macaense. Zero para o Sampaio Correia. E também um para o Tigres. Zero para o Olaria. Resultado que vai colocando o Tigres do Brasil na liderança do Grupo B dessa Taça Santo Jumon o primeiro turno do Campeonato Carioca. Nesse momento, nas zonas de classificação, temos o Barra da Tijuca com 14 pontos na primeira posição do Grupo A e o América em segundo com 12, já computando o ponto desse empate parcial aqui com o Americano. Também já computando os pontos dos jogos em andamento no Grupo B. O Tigres do Brasil vai assumindo a liderança com 12 pontos, seguido pelo Friburguense nesse momento nos critérios de desempate na segunda posição com 10. Mas temos também Duque de Caxias com 10 e Bom Sucesso com 10 pontos. Ali na cola, em busca de uma vaga nesse G2, nesse grupo de equipes que se classificaria para as semifinais da taça Santos Dumont, o primeiro turno do Campeonato Carioca da Série B1. João Oliveira, Rafael, goleiro do América, jogador experiente, saiu de campo falando do posicionamento do americano, dizendo que o americano recuava, ia tudo para trás da linha da bola, tentava puxar contra golpe, nem sempre foi assim nesse primeiro tempo de jogo não, né, Jônio? Não, não, eu, a gente viu um jogo um pouquinho diferente, né, Gonçalo? O Americano tentou adiantar as linhas, marcar pressão ali na saída de bola do América, inclusive conseguiu isso, especialmente no começo da partida, nos primeiros 10, 15 minutos, impôs muita dificuldade ao time do América na saída de bola, roubou bolas ali, é, em progressão, né? em contra-ataque, enquanto a contra defesa do América ainda se arrumava e foi muito perigoso. Faltou aqueles arremates mais perigosos ali, especialmente até o tempo técnico. A gente não teve muitos chutes é, perigosos ao gol, goleiros trabalhando muito, talvez por isso tenha ficado com essa sensação, Rafael. O Rafael começou a trabalhar talvez com mais intensidade um pouquinho depois, mas o americano é, veio com essa, com essa proposta de marcar o América no, no campo de defesa ainda do, do time da casa e colocar muita dificuldade na vida aqui do, do time rubro e conseguiu durante algum tempo A América demorou a se aprumar, a se arrumar em campo e a fugir desse dessa marcação do ataque do, do time do americano e aí o América foi se organizando, conseguindo trocar a com mais facilidade, avançando as linhas, colocando essa bola já no campo de ataque e foi se mostrando, foi aparecendo um pouquinho mais o jogo da América. Acho que o Daniel Centroavante veio ajudar aqui atrás, ganhou muitas bolas, mas acabou faltando a presença dele lá. Bolas alçadas na área, praticamente todas, o goleiro se saiu melhor, faltou essa referência lá dentro. Faltou, portanto, trabalho melhor dos meias ali, especialmente o Moisés, 15, um pouco tímido nesse primeiro tempo, arriscou um chute de longe ali, acabou passando nada perto. Do gol do, do goleiro Luiz também. Uh, e aí, o gol no finalzinho gol no finalzinho do primeiro tempo, o gol do Felipe Pará. Acho que dá um pouco mais de justiça ao esse placar, né, esse resultado ao que foi o jogo. Foi um jogo muito equilibrado. Poderia, né, tanto o americano quanto o América saírem do, do primeiro tempo com vitória. Acho o um empate justo pelo que aconteceu. Né? O americano começou melhor, o América foi se arrumando uh, já no terço final do primeiro tempo, era um pouco melhor do que o americano e aí o time visitante encaixou contra-ataque, fez 1 um a 0, uma grande jogada do Cláudio Maradona também dentro da área, já driblando indo para cima e o gol do Bruno já com muita facilidade ali, se posicionou muito bem e conseguiu colocar para dentro. Na sequência, o Felipe Pará, numa grande jogada também, né? Partiu quase do meio-campo ali, Bem, marcando bem ali a linha do impedimento da defesa do, do americano, conseguiu entrar na área, né, proteger do zagueiro que vinha ali acossando, tentando atrapalhar e bateu na saída do, do goleirão Luiz. Um gol de muita categoria, difícil de fazer, né? parece que ah, o cara saiu na cara do gol. É fácil. Não é tão fácil assim, não. ele teve que correr quase metade do campo, ainda em velocidade, protegendo, escolhendo ah, ah, onde ele finalizaria melhor, onde colocaria essa bola. É, com mais dificuldade para o goleiro e conseguiu, bateu na saída do goleiro, fez um a um. E para dar moral para América, acho que a gente vai ter um segundo tempo ainda mais de arrepiar nessa nessa geladinha, essa tarde friazinha aqui, com chuva ah, fina. Rapaz, é Dentro do campo, rapaz, nas quatro linhas, Tá quente, tá intenso. É um jogo de futebol muito bom, muito bacana, com, com duas equipes buscando a vitória o tempo todo. Enfim. É, a gente vê que são times que vão brigar pelo acesso mesmo, né? Que é, O objetivo é ir, não? quero ficar no meio de tabela, quero proteger. Não, estão brigando desde o início, desde as primeiras rodadas, para tentar subir para a série A do Campeonato Carioca e estão mostrando isso aqui. Né? O tanto americano veio aqui na Casa do América buscando ataque, buscando o gol. A América se arrumando conseguiu o empate já no finalzinho, quase no, no apagar das luzes desse primeiro tempo. O segundo tempo tem tudo para ser... Tão espetacular ou mais do que a primeira etapa, Gonçalo? Sem dúvida nenhuma. Falando um pouquinho de arbitragem, Johnny, tivemos dois lances polêmicos: aquela chegada do Carlos Alberto ali para cima do próprio Bruno Viano, autor do gol do americano, nesse primeiro tempo de partida, e tivemos esse lance aqui do gol de empate do América, o lançamento para o Felipe Pará. Eu falei aqui na hora sobre o gol de empate do América. Minha impressão aqui, a gente está bem de frente para a linha central do gramado, que foi mais ou menos de onde saiu, de onde partiu o Felipe Pará para chegar a esse gol de empate do América na reta final do primeiro tempo. O que, que você achou do lance? Você concorda comigo? Eu não vi impedimento, Johnny. Não, também não vi impedimento. A gente sabe que, às vezes, até com, com a interseção das câmeras, você não consegue o ângulo perfeito para ver a linha. Então, imagina para quem está lá bandeirando, né? que não tem outra opção. É só o que viu uma vez e a tomada de decisão. Né? Aqui a gente pode falar o que achou, o que não achou, olhando ângulos diferentes, enfim, a decisão é dele. Até por isso, é, é, é difícil você né, pesar muito a questão da arbitragem algumas vezes. Não me pareceu um lance é, de impedimento, não, Gonçalo. Me pareceu um lance legal. Se teve alguma coisinha para um lado ou para o outro, foi tão sutil que daqui de cima não deu para perceber, não. O lance do Suposto pênalti ali, eu acho que poderia ter sido marcado. Eu não marcaria. Não marcaria porque não acho que foi uma jogada de intenção de falta, mas o zagueirão do América foi imprudente. Chegou meio esquisitão ali na jogada mesmo, o contato teve, e, e poderia ter sido marcado o pênalti. Tem que ficar ligado porque na próxima o juizão pode entender diferente. É uma questão interpretativa. A gente está falando de Copa do Mundo aqui. É verdade. Hoje de manhã teve um, um, um lance do jogo da França contra a Austrália. Né, que teve lá na Copa do Mundo tecnologia do árbitro de, de vídeo VAR lá tá e um lance que assim para mim conclui que houve o toque sim sim isso o vídeo mostrou mas aí a intensidade daquele toque causa a, a queda do atacante não sei é. para mim não pro, pro juiz lá na hora sim pro juiz lá na hora não, não. E depois sim, e depois, sim. E depois sim né então é... pro juiz no lance na velocidade real na velocidade da vida não o juiz vendo o replay em câmera lenta, sim. Esse eu acho que é o grande problema do VAR, na verdade. A tecnologia achou ótimo no futebol, para ver se a bola entrou ou não entrou, se saiu ou não saiu, o impedimento, que é uma questão objetiva e dificílima, como a gente estava falando aqui do Bandeira, pegar, olho no momento do passo, o cara está um centímetro para frente, para trás. Então, agora, marcação de falta, marcação de pênalti, interpretação do que o cara está vendo no jogo... Francamente, eu, por exemplo, ontem, ninguém pediu o árbitro de vídeo, não teve sopro do árbitro de vídeo para falar daquele pênalti no Cristiano Ronaldo que eu achei que não foi. Cristiano Ronaldo botou a bola na frente, saiu pulando, houve o contato, mas ele já estava fora do chão, já. E hoje esse pênalti marcado a favor da França com o recurso do árbitro de vídeo, francamente também não achei pênalti em cima do Griezmann não. Mas enfim. Lá é eles têm. E aí na sequência, o, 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 o que é binário, que é sim ou não, a bola que bateu dentro do gol e, e saiu, né, dado o gol com a confirmação do, do hábito de vídeo, com, com a tecnologia, com antes disso né, já tinha um chip na bola, tudo mais, na, nas traves, aí sim auxiliou demais para, né, inclusive, confirmar ali a, aquela situação do, do, gol da, do segundo gol da, da França. Então, nesses dois lances aqui, o, de, o impedimento realmente, logo de cara, não pareceu impedimento, não, no lance do Felipe Pará. Aquele suposto pênalti lá, acho que deixa, assim, margem para dúvida. Vai ter gente achando que foi pênalti, na minha opinião não foi. Mas uh, se alguém, um outro árbitro, com um outro, outro pensamento, outra interpretação, chegasse aqui e desse o pênalti, acho que o, o... acho que era o Antônio... O Carlos, o Carlos Alberto, Alberto. Na, naquele lance ali, não poderia ter reclamado não, Gonçalo. Porque ele chegou atabalhoado ali, realmente, é, dando essa impressão. Já que a gente está falando de Copa do Mundo, né? Enquanto vão voltando aqui os times de Americano e América para a disputa do segundo tempo de jogo no Jurídico Coutinho. Hoje tivemos um dia, estamos tendo um dia, cheio de duelos na Copa do Mundo. O dia mais cheio da Copa, né? Quatro jogos acontecendo neste sábado pelos grupos C e D começando às sete horas da manhã com a vitória da França sobre a Austrália esse jogo que a gente estava comentando aqui sobre o lance do pênalti no Griezmann o lance do gol do Pogba Griezmann bateu converteu o pênalti Pogba fez o segundo gol da França desempatando o jogo dois para a França um para a Austrália o gol da Austrália foi marcado pelo Jedinac. depois na sequência tivemos o um empate da Argentina contra a Islândia com Agüero abriu o placar para a Argentina o Genro do Maradona não Cláudio Maradona o... Diego Armando Maradona, a Islândia empatou com. Não tem nada o... a ver com a filha do Maradona, não, mas se fosse o Cláudio Maradona, que também não tem nada a ver com a vida dele, seria mais simpático é. esse casamento, né? Eu, eu abençoaria. É, eu também, sem dúvida nenhuma. A Islândia empatou com o Finn Bogasson. Um para a Argentina, um também para a Islândia. Jogo encerrado agora em pouco, a vitória da Dinamarca sobre o Peru. Um para a Dinamarca. Zero para a seleção peruana, o gol da Dinamarca marcado pelo Poulsen. E agora a bola rolando com quase 10 minutos do primeiro tempo, zero para a Croácia. Zero para a Nigéria. Aí jogo válido pelo grupo C, pelo grupo D da Copa do Mundo da Rússia 2014, perdão, 2018, perdão. Vamos lá, tudo praticamente pronto para o início do segundo tempo aqui no estádio Jurite Coutinho. É jogo que vale vaga no G2 do grupo A da Taça Santos Dumont. Simbora que está valendo o jogo, está rolando a bola para os 45 minutos finais. De por enquanto, um para o América, um também para o Americano. O Americano saiu na frente com o um gol do Bruno Viana. O América empatou na reta final do primeiro tempo, no gol marcado pelo Felipe Pará. Primeiro lance já com bola alçada para a área do América. Está sentindo o joelho por ali o zagueiro Carlos Alberto, camisa número 4 do time rubro. Gonça. Diga Rian Gomes, temos alterações em alguma das duas equipes para esse segundo tempo? Isso, nenhuma alteração, nem América e em americano para esse segundo tempo. O Carlos Alberto, que a princípio precisaria de auxílio médico, pelo jeito vai seguir ali manquitolando. Aqui está raso, aqui está fundo, mas sem que o doutor. Lincoste, Lihele, um só dedo. Bate para frente, o goleiro Rafael, da equipe do América. Buscava o Rafael Carioca, corte foi feito pelo Admilton, ela sobra no campo de ataque do americano. Cláudio Maradona ajeitando atrás, George, outra vez o Maradona. Esse aí é o Marcos Vinícius abrindo o jogo pela esquerda. Rafinha tem a opção do Vandinho, ele prefere a bola esticada, lá na ponta esquerda para o Bruno Viana, trombou na marcação. Do Wesley, tem a impressão até de que trombou intencionalmente na marcação do Wesley para buscar uma falta, a arbitragem deixou seguir. É só tiro de meta para o Rafael. Comecinho de segundo tempo, um minuto e meio de bola rolando na segunda etapa. Tivemos um primeiro tempo muito bom aqui no Julite Coutinho. Não era para menos. Rian Gomes trouxe informações, é um América. Melhor mandante desse campeonato, o americano, o time que mais pontua como visitante na competição até aqui. E vale, vaga dentro do G2 desse grupo A da Taça Santos Dumont, o primeiro turno do Campeonato Carioca da Série B1. Mandar abraço para o Wilson Melo, para a Dulce Sofia e para o Yannis Genásio. Galera participando com a gente na transmissão da TV Ferge. Dulce, você desculpa, Dulce. É só porque tem outras coisas acontecendo no mundo também. A gente já falou aqui dos outros jogos, da Série B1, outros, dessa sexta rodada da Taça santos Dumont. Tem Copa do Mundo rolando lá fora. A gente falou só enquanto o jogo estava parado aqui dos... Mas desculpa. Mas gente... eu, eu gosto de chat, assim, não, no, durante o jogo não. É. Mas é bom, um bate-papo. Quer tecer? É, rolam um, é, <laughs> rola um conhecimentos, né? As pessoas se Sim. interagem. Quem nunca, né? Quem nunca. Tentava jogar do time do América. Já retoma o americano, tentativa do contra-golpe pelo lado esquerdo, a bola não chega para o Bruno. Vandinho pegou a sobra, se deu mal, Wesley se precipitou. Tinha jogada desenhada aqui pelo lado direito com o Daniel. Preferiu o passe em profundidade buscando o Rafael Carioca dentro da área, errou na força. A bola está na mão do Luiz Henrique, que primeiro, no, no primeiro tempo saiu várias vezes impertigadão, bonitão na foto. E agora, nesse início do segundo tempo, fez questão de pegar a bola com uma só mão para mostrar o tamanho da lapa, né? O tamanho daquela raquete da mão ali do Luiz Henrique. Tentativa de jogada do Daniel na ponta direita para o Araruama. Chega antes dele o Rafinha, tocando essa bola pela linha de fundo. É escanteio para o time do América. Eu disse, né? No primeiro tempo, o Luiz Henrique talvez seja quem está melhor fazendo o seu marketing. Usando a transmissão aqui da TV Ferdi. É, se estiver gravando, vai, já faz o DVD. Já vai cortando ali, né? E faz o DVD da carreira dele. Os da... De melhores momentos desse jogo já está se dando bem. Vem bola na área aí do time do americano! Vem cruzamento. Feito pelo Felipe Pará, corte executado pela zaga do americano. Ela volta com quaresma, bateu de longe, explodiu na marcação. É contra-golpe do americano, Cláudio Maradona. Se manda na velocidade pelo lado direito, supera a marcação do Carlos Alberto. Não, Carlos Alberto apelou completamente. Pendurou-se no Cláudio Maradona, vai receber cartão amarelo, zagueiro do time do América. Aquela falta aqui, em que claramente... Trocou a possibilidade do gol do adversário pelo cartão amarelo efetivamente levado, pendurou-se no ombro do Cláudio Maradona. Olha a camisa esticada do Camisa 9 do americano. Falta marcada em favor do Alvinegro de Campos, ali pelo lado direito. Esse estava pendurado, Rian, o Carlos Alberto? Não, não. O primeiro cartão amarelo dele nesse campeonato carioca. Agora o americano, que tinha uma chance de dois contra um ali praticamente na entrada da área, passa a ter pelo menos a falta para cobrar ali pelo lado direito. Vem bola na área do Américo, o americano em busca do segundo gol. Cinco, 5, cincão desse segundo tempo, cinco minutinhos na segunda etapa. Partiu Rafinha, cruzou, toque de cabeça! Gol! americano é dele Maicon Aquino camisa número 7 na cobrança de falta pelo lado direito bola levantada no meio da área subiu livre para cabecear no canto direito do Rafael que tentou mas não chegou Maicon Aquino, e se o Carlos Alberto queria trocar a chance de gol do americano pelo cartão amarelo? Trocou mal, não deu em nada, não adiantou. De lhufas. Bola centrada, toque de cabeça, bola no fundo do gol do goleiro Rafael. O americano volta à liderança no marcador aos seis minutos do segundo tempo. Dois para o americano, um para o América. Já já o João Oliveira traz o comentário dele sobre o gol do americano, sobre o momento do jogo, porque o América já tenta dar a resposta na bola parada. Tem escanteio para cobrar pelo lado direito. Vai na cobrança o Moisés. Perna esquerda na bola, levantou fechadinho, corte feito pela zaga do americano. Outra vez Moisés, fez o drible, leva no fundo, cruzou por baixo, tira a zaga do americano com o Cadu. Ela sobra nos pés do Wesley. Ah, Wesley! Assim você mata o papai, Wesley. João Oliveira, o americano está de volta na frente no marcador. Gol do Maicon Aquino, dois a 1 pro Cano. Na muito boa chegada do Maicon Aquino. O cruzamento foi muita qualidade também. A cobrança da falta ali agora deu uma olha a zaga do América. Né? Não é um jogador alto para chegar e cabecear sozinho ali. Mesmo sendo o primeiro pau, aí esse desvio mata totalmente o posicionamento do goleiro. Estava tentando sair ali para cortar a bola para travar o, o lançamento. E aí, o Aquino sozinho cabeceou, desviou para o gol. Dois a um americano. A América agora vai correr atrás do prejuízo. Realmente, o miolo da zaga do América ali deu um olho deixando o Maicon sozinho para fazer a cabeçada. Vamos ver se então o ataque funciona. Parar para o Araruama. Achou boa a bola lá dentro. Rafael Carioca tentou levar na linha de fundo ad Milton. Chega cutucando essa bola. Empurrando para escanteio em favor da equipe do América. Rafael Carioca ainda tentou forçar um contato, arrumar um pênaltizinho maroto. Não conseguiu, é só escanteio mesmo Pro time da casa Vai na bola o Felipe Pará Autor do gol americano no jogo Meteu o levantamento no segundo pau Toque de cabeça do Bruno Santos Subiu atrás dele o Carlos Alberto Muito mais inteiro E pior é que o Bruno Santos ainda saiu olhando ali Pro juiz, pô, me empurraram Foi o Carlos Alberto, Bruno Chegou atrás de você aí, teu parceiro de zaga Nossa. Você tirou a bola da cabeça dele, Bruno Santos Diga lá, Rangomes. Esse foi o quinto gol do Maicon Aquino na competição. Agora ele se iguala na artilharia do campeonato com o Edu do Itaboraí, ambos com cinco gols. Um jogador importante aí do time do americano. Vai fazendo grande campanha e com esse resultado volta a pintar no G2 desse grupo A da Taça Santos Dumont. Vai para a cobrança de falta por ali o Luiz Henrique. Bate para frente faz o levantamento de bola lá para o comando de ataque. Subiu o Bruno Santos. Tocou de cabeça, briga pela sobra o Vandinho. <laughs> Matou ali no nariz. Entregou mais à frente com o Bruno Viana. Tentou o cruzamento. Eles podem no Araruama. A sobra nos pés do Wesley, que bate para frente pela zaga do América. Daniel tentou o domínio, não conseguiu. O arremesso é favorável ao ah, time de Campos. Meteu o Vesgo por ali, o Rafinha olhou para um lado, bateu o lateral para o outro, deixou nos pés do Vandinho. Marcos Vinícius. Abre jogo pela direita com o Sanderson. Entrega lá no comando de ataque, buscava justamente o Maicon Aquino. Não teve bom domínio. Quaresma tentou o giro. O Aquino persevera, chega para tirar de qualquer jeito. O Bruno Santos bate lá para frente. Posse de bola vai ficar na tranquilidade do goleiro Luiz Henrique. Na tranquilidade. Até demais, né? <laughs> Na sombra e água fresca do goleiro Luiz Henrique. Se tivesse uma rede, deitaria. É um personagem desse jogo, o goleiro do americano. Agora tentou, mas não deu em bola, não, Cadu. Deu em canela, falta marcada a favor do Américo. Moisés não quis nem saber do companheiro caído. Passou por cima ali do Daniel, pegou a bola da mão. E saiu batendo a falta rapidinho. Bonito toque de calcanhar do Felipe para Na esquerda para o Quaresma, tenta cruzamento. Ela explode no jogador do americano. A arbitragem para e marca a falta. O toque de mão do Maicon Aquino. Ali pelo lado direito, de defesa do americano. Só corrigir, toque de mão do George. Camisa número 10 do Cano. Falta marcada em favor do América ali pelo lado esquerdo. Tenta dar a resposta, tenta buscar logo o gol de empate o time do América depois de sofrer o segundo gol no comecinho do segundo tempo. Agora já vamos com quase 11 minutos dessa segunda etapa. Dois para o americano, um para o América. Quaresma levantou, subiu, Admilton meteu o coco na bola, alivia pelo time do americano. Ela sobrava ali nos pés do Bruno, não conseguiu adiantar e puxar o contragolpe. Rebate a zaga do América. Chega Cadu moralizando. Bola pro Mato, que o jogo é de campeonato lateral para a equipe do América. Tá caído agora o jogador do Americano. É o Cláudio Maradona. Vai receber ali atendimento. Vai receber também uma garrafinha d'água. O Maicon Aquino. Jogo paralisado. Tempo para você comentar também, Johnny. Aos 11 minutos e meio desse segundo tempo, o Americano. Criou basicamente uma chance, fez logo o segundo gol, aproveitou bem. Depois o América vem tentando dar a resposta aí, Johnny. É, muda bastante o panorama da partida. Né? No primeiro tempo, os gols saíram mais pro da metade para o final. Uh, e aí o América vai ter que subir uma ladeira grande. O americano fez o, o gol praticamente na primeira chegada ali do. Pelo menos a chegada mais aguda nesse segundo tempo. Um lance que a bola foi mais próxima do gol. Ele conseguiu colocar a bola dentro da rede. E agora vai se. Fechar um pouquinho mais, é né? natural isso. Não vai não tá adotando, pelo menos por enquanto, aquela postura que eu falei no início, que era marcar em cima, tentar roubar essa bola e, e pegar a defesa adversária de guarnecida. Agora ele se fecha um pouquinho, aí sim o Rafael tinha visto no primeiro tempo vai acontecer e vai sair em velocidade no contra-ataque. Já teve uma chance agora ali, quase, quase. O jogador conseguiu puxar esse, esse contra-ataque ali na, no lance anterior. A América vai ter que ter muito, muita criatividade. Trabalhar melhor essa bola. Achar os jogadores de área em condição de fazer o gol ao contra-ataque de novo do Americano. A tentativa do George conseguiu levantar. Conseguiu também o um toque de cabeça o Bruno Viana Uma disputa de bola com o Carlos Alberto, que é quase duas vezes o tamanho do atacante do Americano. Gonça! Fala, Rian. Teremos a primeira alteração da partida e será no Americano. Vai entrar o número 17, Luan, no lugar do número 9, Cláudio Maradona. Não vai dar mais para o centroavante do campo. É, mas ele segue ali correndo para cima da marcação do Carlos Alberto, enquanto tentava jogar do Sanderson lá pela ponta direita e acabou desarmado. Recuperou o América, mas aí não teve domínio Felipe Pará. Bola volta para o time do americano, Marcos Vinícius mais à frente, tentativa do Vandinho no comando de ataque, tá aí o Cláudio Maradona, vai sair já já, mas vai para uma última jogada antes com Maicon Aquino, invadiu, fez bonito lance pé esquerdo, bateu pro gol, mandou pela linha de fundo. Ele vai até sair, daí dizer que não dá mais para o Claudio Maradona, sei lá. Fez uma jogada sensacional, a tabelinha, com o Maicon Aquino, drible bonito para cima do Bruno Santos. Clareou para a perna esquerda na hora do chute, acabou mandando um pouquinho à direita do gol do Rafael. E agora vai sair de campo ali, gastando o máximo de tempo possível, camisa de número 9 do americano. O árbitro do jogo inclusive falando, você não vai lá nem cumprimentar teu companheiro. Vai, vai, vai aqui para o banco de reservas logo. Tá aí entrando em campo camisa 17 da equipe do americano Luan. Gonça. Diga. e Em seguidinha tivemos duas alterações na equipe do América. Saíram o camisa número 10 Moisés e o número 9 Daniel. Para as entradas do 16 William Crispim e o número 17 Renatinho. Me parece, Johnny, que são as duas equipes tentando dar um pouco mais de mobilidade e velocidade para os seus setores ofensivos. É, exatamente. Maradona fez uma boa jogada ali, mas né, saiu puxando o um cansaço também. E o América vai oxigenar um pouco mais isso, né? Vamos ver essa chegada do América aí. Quaresma meteu o cruzamento, Luiz Henrique! O Moisés não apareceu tanto quanto se esperava dele. Acho que deveria ser esse articulador de jogadas e acabou não conseguindo... Fazer esse papel, vai entrar o Renatinho, acredito que para tentar é, fazer essa mesma função. Vamos ver a chegada do Luan ali, está tranquilo nas mãos do Rafael. E o, o Crispim para dar velocidade ao ataque e liberar um pouquinho o Rafael Carioca para ir para o comando de ataque, ele buscar esse, essa jogada. O Daniel estava um pouco mais preso, não tem tanta velocidade. A América vai apostar nessas jogadas pelas pontas, como tentou agora pela direita. Tenta e cobra rápido, vem o Renatinho, limpa o primeiro, passa também pelo segundo, se enrolou inteiro, completamente com a posse de bola e acabou desarmado ali pelo George. A pisada de calcanhar que não foi muito legal, mas aí o Vandinho corrigiu, meteu um bolão pro Luan lá na frente, Bruno Santos. Esse negócio de chutar para onde está virado às vezes é legal, às vezes pinto a rebatida, uma finalização forte ali na direção do Rafael que teve que trabalhar. Tivesse um pouco mais desligado no lance, o goleiro do América, eu não sei não. Vem o América, passe em profundidade, já está tudo parado. Ia sair cara a cara com o goleiro Luiz Henrique, o Rafael Carioca, mas aí o bandeira do lado de cá. O Wagner de Almeida Santos marcou o impedimento do ataque do América. Passe do 15, né? Tá faltando aparecer um pouquinho, a, a encostar um pouco mais no bloco da frente ali. Um jogador de muita qualidade, um bom chute de média e curta distância, pode dar um pouco mais nessa partida e oferecer mais recursos para o América tentar esse empate. Ué, Gonça. E agora, é Saiu o pagode aí, hein? Público pagante 224 para um público presente de 374 espectadores, uma renda de 3.220 reais. Nesse friozinho tá valendo, né? Tá valendo, tá valendo. Sempre bom. Por aqui vem o América, na velocidade do Renatinho. Hein, mano? para chegar nessa bola, não tem velocidade que dê. Adiantou muito, saiu com ele tudo pela linha de fundo. É só tiro de meta para o americano, a jogada era promissora. Ele passa pelo Sanderson, tenta se livrar também da marcação do Marcos Vinícius, mas aí abusou, né, Renatinho? Bola muito forte, acabou saindo pela linha de fundo. Tiro de meta que vai ser cobrado pelo Luiz Henrique. É, o segundo tapa que ele deu na bola já foi um pouquinho demais ali, tinha a possibilidade de um jogador por dentro para trabalhar para dar esse passe e ele próprio passar pela ponta para receber de volta acabou se empolgando no lance o Renatinho. lateral cobrado tentou a o Rafael carioca falta em cima dele e ele clama por um cartão amarelo a ser mostrado para o jogador do Americano pelo jeito vem não acho que era de milton que tava ali no, na jogada negócio né, ah, aí Edmilton já, tem, já né? tem cartão amarelo por isso que ele deu uma pressionada para de repente tentar cavar essa expulsão aí do jogador do americano. Não tem cartão amarelo, mas tem falta para cobrar o time do América. Ali pelo lado esquerdo está posicionado para cobrança o Felipe Pará, autor do gol do América no jogo, aos 47 minutos do primeiro tempo. Coloca dois homens na barreira. O arqueiro Luiz Henrique. São cinco homens do América dentro da área. Contra seis ali, sete do time do americano. Felipe para Levantou nas mãos do Luiz Henrique. Ah, foi ele fazer outra ponte. E agora tenta ligar o contragolpe. Botou no pé do Rafinha. Deu sorte no lance. Não fez o domínio, levou vantagem. Pintou cruzamento. Ela passou. Chegou pro Bruno Viana. Aparou pro George, pé esquerdo. Colocou pra fora! Passa à direita do gol do Rafael, a finalização do George. Teve a chance do terceiro gol, o time do americano. A jogada rápida, pela esquerda. Rafinha cruzou, Bruno Viana parou, George bateu, tirou do goleiro, tirou um pouquinho demais, tirou também do gol. É, Gonçalo, a América vai correndo riscos, né? Com essa, com essa pressão que tenta exercer. Agora o, ligação direta do goleiro com o ataque. Chegaram seis jogadores do americano dentro da área também. Era para ter caprichado um pouquinho mais nesse, nesse lance para tentar o gol, e aí seria uma, uma vantagem realmente muito grande. A América precisa se organizar para não sofrer tantos riscos. 2 a 1 um, acho que dá para trabalhar essa bola, buscar um empate sem arriscar demais, sofrer o terceiro e a situação fica muito mais difícil. Mas é a cara do jogo agora, né? É o americano se fechando e buscando o contragolpe. O América tenta pela direita, o Wesley levantou, Luiz Henrique. Vai se consagrando o goleiro do americano com as bolas cruzadas pelo ataque do América. Parou, saiu jogando legal, Vandinho. De primeira, Luan. Toca na frente, Maicon Aquino. Bota velocidade. Passa pelo Bruno Santos. Leva na linha de fundo. Parou, pé direito. Tentou cruzamento. Ele explode na marcação do jogador do América. Vai embora pela linha de lado. Lateral para a equipe do americano cobrar. Aos 20 minutos do segundo tempo. Jogo paralisado para a parada técnica obrigatória na segunda etapa de partida. Por enquanto, um para o América, dois para o americano. O americano vai pintando no G2 desse grupo A da Taça Santos Dumont. Resultado importante que vai sendo conquistado pela equipe de campos dos Goitacazes. Mais uma vez, roubando pontos de adversários diretos na casa deles. Em partidas fora de casa, nesse campeonato carioca da Série B1. Um grande jogo para você. Curtindo com a gente aqui na TV Ferge, na Casa do Futebol Carioca, essa parceria sensacional da TV Ferge com a TV Live Esporte. E no site da Live Esporte também, livesport.com. Você confere também todos os detalhes da Série B1 do Campeonato Carioca, informações, crônicas dos jogos. Fique à vontade para visitar o livesport.com. Jogo paralisado, João Oliveira, 20 minutos desse segundo tempo. E aí, Johnny? É, gostei é aí que o Luizinho vai ter muito que conversar com, com o time do América, e está tá fazendo isso ali agora, a gente vai acompanhando pelas imagens, para acertar, para ajustar esse time. Né? A pressão pelo segundo gol, pelo gol do empate, não pode se transformar num desespero e tomar o, o terceiro gol, que deixaria a situação quase que irreversível. O né? futebol, é, muita coisa para acontecer ainda, mas o, nesse momento o americano está mais próximo do terceiro gol do que o América do empate. O americano, quando tem um contra-ataque, é perigosíssimo. Pelo menos duas vezes aí na sequência teve a chance de, de chegar com o um jogador dentro da área com o outro para finalizar. E ainda mais depois dessa entrada do Luan no lugar do cláudio Maradona, né? Exatamente. Agora mesmo o, o Maicon teve a chance de dar esse passe, caprichar um pouquinho mais nesse, nesse passe, buscando quem está chegando de trás para finalizar. Uh, vai complicar a vida do América, né? As substituições ainda não deram tempo de surtirem efeito, tanto a entrada do, do Renatinho quanto também a chegada do Crispim, que ainda não, não tiveram chance de trabalhar melhor jogada. Tem que prestar muita atenção, especialmente os protetores da, da meiuca do América ali, né? O, o Araruama, o 15 por ali também, o próprio Felipe Pará, que ajuda a fechar a, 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 aquele meio, porque está sem proteção ali. O contra-ataque do americano está encaixando. E se eles acertarem, se o time do americano acertar esse último passe, realmente vai colocar o goleiro Rafael em... Situação delicada. Gonça. Só um instantinho, Rian, porque temos bola em jogo novamente ali, cobrado lateral pelo time do americano na ponta esquerda. Rafinha tenta o cruzamento, ele explode na marcação. Vai sobrar ainda com o americano no campo de ataque. O George se embolou um pouquinho ali com o Vandinho conseguiu tocar na esquerda, Luan limpou para o pé direito, tocou, George bateu pro o gol. Rafael só acompanha, é tiro de meta para o América. Informação Rian Gomes. É isso aí, mais uma alteração na equipe do Americano, vai entrar o número 13, Ramon, ele que é zagueiro esteve no grupo, no plantel do América no ano passado, que conquistou o acesso, vai entrar no lugar do camisa número 11, Bruno Viana. Agora já é uma substituição do Josué Teixeira para segurar um pouquinho mais o time do América, né? Porque apesar do Americano Vir sendo mais perigoso desde que fez o segundo gol, o América vem encontrando também o espaço para trabalhar a jogada, principalmente pelos lados do campo, né, Johnny? Não, é Exatamente. O América vai tentando. Teve uma falta ali pelo lado esquerdo, perigosa, numa jogada do, do Renatinho. Pelo menos duas vezes ele chegou por ali, é, ensaiando fazer alguma jogada de mais perigo. Vai tentar fechar e Vamos ver como é que vai ser essa formação. Se vai ser aquela clássica com, com três zagueiros mesmo. O americano. Arrumando aquela cozinha ali, encaixando o contra-ataque. É o cenário perfeito, né? Pra ele. Sem dúvida. Sai pro jogo aqui o time do América. O Wesley. Adianta com o Anderson Kinzel. Tenta levantamento, a bola não sobe muito, fica nos pés do Admirto. Ô oh, oh, gente... sorte. É, a gente tá em junho. Se for contar o número de, balão, de balões hoje nesse jogo, meu camarada. Chora, corpo de bombeiros, chora Defesa Civil do Rio de Janeiro. Sai pro jogo aqui o time. Do americano, Vandinho. Consegue o toque no comando. Bota na frente, leva vantagem o Maicon Aquino. Vai pra dentro também da marcação do Bruno Santos. Pintou, pé direito, bateu, mandou pra fora. Jogada insinuante, em velocidade. Vai levando vantagem nos lances, em velocidade o time do americano. Dessa vez com o Maicon Aquino. Abriu espaço para pra perna direita, bateu, colocado, buscou o ângulo, mas jogou por cima do gol. Volta então trabalhando o time do América. Temos 22 minutos e meio nesse segundo tempo. Metadinha da segunda etapa. Dois para o Americano. Um pro América. Resultado que vai colocando o Alvinegro de Campos no G2 desse grupo A da Taça Santos Dumont. Passe do Wesley no comando. Não teve domínio por ali. O Rafael Carioca recupera mais um o time do Americano. Dessa vez deu o gás o Rafael Carioca para brigar por ela. Na sequência, o 15 deixou o corpo. Vandinho caiu. A arbitragem manda o jogo seguir. Recupera o time rubro. Abertura feita pelo lado esquerdo. Quaresma chegou usando o braço pelas costas do jogador do americano. Está parado o jogo e marcada a falta. Em favor da equipe de Campos dos Goitacazes. Você revê aí. Mandar um abraço aqui para o Wilson Melo, para o Matheus Soares, dizendo que o Tuga está presente. Darta Nunes, Rodrigo Maia, Yannis Genásio, galera ligadinha aqui na TV de você curtindo a página, compartilhando a transmissão com seus amigos, chamando todo mundo para conferir a sexta rodada da Taça Santos Dumont, é o campeonato carioca da Série B1 que não para nem mesmo com a Copa do Mundo, cada um com a sua né, cada um com a sua Copa do Mundo, a ah, nossa é essa aqui, TV Ferj é a casa do futebol carioca levando para você por enquanto um pro América, Dois para o americano. No final da partida, a gente atualiza para você demais resultados. Toda a tabela do dia de hoje, 16 de junho de 2018. Também a classificação atualizada. Chegou o time do americano, mas adiantou demais a bola ali pela ponta direita. O Luan é só tiro de meta, já cobrado pelo Rafael. Wesley botou na frente e trombou no George, acabou desarmado. Recupera o time do americano. Maicon Aquino. Cavou. Achou o George, não dominou. Anderson 15, eu tomo ali a frente e sai jogando. Renatinho. Esse é Carlos Alberto. Tem espaço para trabalhar pelo miolo do campo. Araruama. Abre jogo pelo setor esquerdo. Esse aí é o Quaresma. Faz o lançamento, tenta o domínio Felipe Pará, chega na cobertura o Ramon, na primeira dele no jogo, batendo para frente. Ela volta nos pés do zagueirão do América, o Carlos Alberto. Ele chama a participação do Anderson Kinzel, que faz o lançamento para absolutamente ninguém. É só lateral para a equipe do americano cobrar. 25 minutos do segundo tempo. O americano... Nesse momento, buscando contragolpes para ampliar a vantagem. O América tentando o gol de empate, que lhe devolveria para o G2 desse grupo A da Taça Santos Dumont. Mais um lateral para a equipe Alvinegra aqui pelo lado esquerdo. Movimentação do Rafinha, ele chama a participação do Vandinho. Outra vez com Rafinha. Juntinho da lateral do campo, ele trabalha novamente tocando com o Vandinho. E aí toma o calço. Quando fez o drible ali pra cima do Renatinho. Falta marcada em favor do americano. Gonçalo, o americano com a entrada do, do Ramon ali. Faz três zagueiros. Vamos ver o toque de cabeça. O Rafael deu uma escorregada, mas estava tudo sob controle. Toque de cabeça do Marcos Vinícius. Você vai ver de novo aí no replay, ó. O levantamento do Rafinha surpreendeu a defesa do América. O Marcos Vinícius fechou lá pelas costas do Quaresma, depois pela frente do Quaresma. Conseguiu o toque, mas não deu a direção do gol. Acompanhar essa chegada do América, o Johnny já já completa o comentário. Por aqui, vem o Crispim. Na ponta esquerda tentou o levantamento, ele explode na marcação do Sanderson, vai embora pela linha de lado. Lateral ainda para o time do América. Será que o Quaresma vai jogar direto lá para dentro da área? Pelo jeito sim, né? Pede o posicionamento dos companheiros, joga lá na lateral da pequena área. Subiu o meteu o Coco na bola, alivia pelo time do americano. Quinzel com Quaresma. Busca jogada por dentro. Entrega com Felipe Pará de longe. Houve o um desvio ali na marcação do jogador do Americano. George se jogou na bola e tocou por último. É escanteio para a equipe do América. Você está revendo ainda aí o chute do Felipe Pará. Já vai se posicionando para a cobrança aqui pelo lado direito. O jogador do América Wesley. Vai o lateral da equipe Rubra, pé direito na bola. Meteu o levantamento, subiu o Admilton. Fez mais um corte, mas devolveu para o Wesley. Novo levantamento para o meio da área. Subiu o Luiz Henrique. Saiu do gol, deu um murro na bola e ainda sofreu a falta. Jogou paralisado. João Oliveira. Você comentava. É, fecha uma linha com três zagueiros ali. Quando a bola está com o América no campo de ataque do América, né, ela recua um pouquinho mais, ganha um reforço de mais atletas ali. Mas especialmente no meio-campo, quando o americano tem essa bola, cria superioridade numérica. Né? Você vê que o americano consegue ter essa bola mais no campo de ataque, trocar passes, não tem só a arma do, do contra-ataque. E dificulta bastante a vida do América nesse momento, porque é, o América, embora tenha tentado nesse último lance ali, nos últimos cinco minutos, o Americano que tem. Uh, mais a bola, mais domínio do, do jogo, vai controlando bem a partida e garantindo o resultado até com uma tranquilidade nesse momento. A América tem que tentar isso aí, ó, Pressionar a saída de bola para pegar a defesa do americano um pouco menos formada, menos armada. O Wesley desce menos pelo lado direito, lateral direito do América. Recupera essa bola e desce agora, só que o Renatinho não protegeu, né? Chegou bem ali na recuperação Rafinha, tomando dele, fazendo recuo com o goleiro Luiz Henrique. E aí não se complicou, né? Bateu pela linha de lado. Porque quando a bola vai para o meio, o americano tem superioridade numérica e acaba controlando os lances com mais facilidade. Você com os comentários do João Oliveira, as reportagens do Rian Gomes, a narração de Gonçalo Luiz que sou eu mesmo. Por aqui vem chegando o time do América. Cadu chega bloqueando, a lateral mais uma vez para a equipe americana. É novamente jogar essa bola lá para dentro da área, o Anderson Quinzel. Está bem alimentado, jogou lá para dentro da grande área. Subiu o Vandinho na primeira, o Cadu alivia na segunda. Quaresma tentou o domínio, ela acabou escapando. Luan briga pela sobra e foi puxado. Falta marcada a favor do americano. Gonça. Ian Gomes. Vai ser operada agora a última alteração na equipe do americano. Vai embora o camisa número 10, George, para a entrada do número 14, Valdir. A última do técnico Josué Teixeira, João Oliveira. Mais uma para reforçar esse, esse meio-campo, dar mais vitalidade nesse momento. Né? O Jorge estava já caindo um pouquinho fisicamente em relação aos companheiros de frente ali. O americano vai na dele ali para segurar esse resultado e aos pouquinhos dominando a partida, neutralizando as ações do América. O Marcos Fernando está participando aqui com a gente, dando aquela provocada, dizendo que o América não se dá bem com times de campos. Lembrando também que o América, na final da Série B1 do, do ano passado, acabou sendo derrotado pelo Goitacais. Tentativa de cruzamento do Rafinha, ele explode no Anderson 15. Por outro lado, está por aqui o Lido Vasconcelos dizendo: Avante, América! O Rodrigo Maia também torcendo pela equipe Rubra. Você ligado, participando com a gente na TV Ferdinand. Linda a jogada do Rafinha. Meteu um cruzamento com o estilo, mas sai do gol Rafael, fica com ela. Bate para frente de imediato o goleiro do América. Ficou pedindo uma falta ali, o Admilton. O jogo seguiu. Cadu. Chega Não, tem... por ali para moralizar. Oh, nós temos o João, Pedro, João Paulo aí falando que tirou o melhor jogador do América, o Daniel. Eu teria feito ao contrário, teria tirado o Rafael Carioca e deixado o Daniel. O Daniel estava brigando até um pouco longe da, do campo de ação dele, que é a área. E vinha fazendo uma partida digna de, de luta, de entrega, né, taticamente sendo muito útil à equipe. É um jogador que tem essa capacidade de reter um pouco mais a bola no campo de ataque, né, Johnny? Exatamente. Hoje o Rafael Carioca não se encontrou. Né? No, até agora ele não conseguiu é, mostrar seu futebol. Teria feito realmente ao contrário a substituição. Se é para tirar um atacante, teria tirado no, no jogo de hoje o Rafael Carioca deixado o Daniel também. Ah, mas vamos aguardar, né? A mexida vem, vem de um cara que entende muito desse negócio de posição de ataque, de fazer, fazer gol... gol. Luizinho Lemos, grande ídolo da história do América, 311 gols marcados com a camisa rubra. Títulos conquistados com a camisa do América. É hoje o comandante da equipe americana. Vem invicto até aqui em jogos oficiais. A bola saiu, tá? O Bandeira já, já tá aqui levantando o seu instrumento, apontando o arremesso manual para a equipe do América. O árbitro chega ali no banco do americano, dá aquela enquadrada, né? Fala para os componentes da comissão técnica ficarem lá sentadinhos em seus lugares deixarem o comando técnico do time e as eventuais broncas com a arbitragem somente a cargo do Josué Teixeira. Já temos 32 minutos, quase 33 desse segundo tempo de jogo. Um para o América, dois para o Americano. O americano saiu na frente. Gol marcado pelo Bruno Viana. O América empatou com o Felipe Pará no finalzinho do primeiro tempo. E logo no comecinho da segunda etapa, o Michael Aquino de cabeça fez o segundo gol do Americano. O América agora é quem busca o gol de empate. Na cobrança de escanteio, vai ali para o levantamento Wesley. Autorizada a cobrança, vai o lateral do América, pé direito, cruzou no meio da área, o toque de cabeça do Carlos Alberto não foi forte. Luiz Henrique fez a defesa em dois tempos, mais com tranquilidade. Gonça. Você vai rever aí, ó, a cobrança de escanteio do Wesley. Subiu com liberdade o Carlos Alberto, praticamente na risca da pequena área. Não pegou legal de cabeça, Luiz Henrique fez a defesa. Rian Gomes e se enrolou Bruno Santos, Maicon Aquino pegou a sobra, cara a cara para fazer o terceiro! Gol! É do Americano! É dele, Maicon Aquino, camisa número 7! aproveitando a falha do Bruno Santos, a perseverança do Valdir, que foi lá apertar, pressionar, roubar a bola, deixá-la de presente para o Maicon Aquino, cara a cara com o Rafael, escolheu o canto, botou a bola no fundo do gol do América, o americano amplia a sua vantagem no Jurite Coutinho, agora três para o americano um para o américa joão oliveira ah é, não é, não tem tática que aqui explique né gonçalo o, realmente o zagueirão acabou dando mole ele tá, tá caído até agora para receber atendimento reclamou de falta os jogadores do américa também reclamando de falta sobrou até um cartão amarelo ali acho que por reclamação mas é, acabou dando mole na saída de bola Valdir dividiu a bola sobrou para o maicon que teve muita tranquilidade hein para dominar esperar a saída do goleiro definir onde ele ia colocar no, no cantinho ali do goleiro Rafael, realmente um gol. Mostrou um gol primeiro de oportunismo no, no primeiro tempo e agora é de muita categoria, Gonçalo. O um jogador que estava ligado o tempo todo. Conseguiu dominar essa bola com muita tranquilidade para fazer o terceiro gol e realmente deixar o time da casa aqui, o América, numa situação muito difícil. Vinha até mais uma substituição aí, está por aí do camisa 15, o Correia. Vamos ver se vai ser confirmado depois desse gol. Mas, de fato, a situação do América foi muito difícil. Uma falha individual, infelizmente, né? E o Maicon Aquino se aproveitou. Fez mais um gol no campeonato carioca. Tava na briga pela artilharia. Se deu bem o Maicon Aquino aí, né, Rian? Exatamente, ele chega ao seu sexto gol na competição e agora se isola na artilharia. Na vice-artilharia vem o Lohan, do Duque de Caxias, que marcou três hoje, chegou a cinco, e o Eduardo Itaboraí, mais. Está aí o Maicon aqui no artilheiro do campeonato. E mais uma substituição, a última no América. saiu o autor do único gol da equipe Rubra na partida, Felipe Pará, número 8, para a entrada do número 15, Thiago Correia. A última tentativa aí do Luizinho Lemos de tentar dar volume ofensivo aí para esse time do América que tem uma ladeira ainda mais íngreme. Para subir nessa reta final de jogo, Crispim escorregou, caiu, se levantou, manteve a posse de bola, protegeu, fez o cruzamento. O corte feito pelo Cadu. Completo o serviço, Rafinha. 36 minutos e meio do segundo tempo. Tentativa de lançamento do Araruama. Explode na marcação do Vandinho. Aí, quando estava todo mundo olhando para cima, o Vandinho acabou cometendo a falta sobre o camisa de número 5 do América. O oh, detalhe é que o Bruno Santos agora virou centroavante. Desceu, ficou lá, tá lá dentro da área. Não só pre... Antes mesmo da, da marcação dessa falta, aí, ele já estava lá dentro na... da área do americano para tentar ajudar nesses cruzamentos aí a diminuir os prejuízo do América. Tentar compensar, né? Também. Acabou de entrar em campo o Thiago Correia, tá aí autorizado para cobrança de falta. Vai na perna esquerda, meteu o levantamento fechado. Tentou o toque de cabeça o 15, ela voltou, Luiz Henrique. Mas aí já estava tudo parado, estava marcado o impedimento. Ali do jogador do América, o Anderson 15, após o toque de cabeça, na verdade, não do Anderson 15, né? O Anderson 15 tinha aí a chance de raspar essa bola pro gol. Aí depois, na sequência, aí sim, o jogador do América que toca essa bola pro meio da área de volta. Tava em posição. Irregular era o Rafael Carioca que se apresentava por ali. Gonça. Fala, Rian. E na confusão ali após o terceiro gol, os jogadores do América pediram falta no jogador no zagueiro, Bruno. Pintou o um cartão amarelo para o camisa número 16, o William Crispim, por, res... por... por reclamação. Então tá aí o um cartão amarelo para o 16 do América. E agora mais uma falta ali a favor do americano pelo lado esquerdo de ataque. 38 minutos, um para o América, três para o Americano. O americano vai entrando. No G2 desse grupo A da Taça Santos Dumont, vai tirando justamente o América. Ainda tem jogo, mas a situação é muito difícil para o time da casa, o americano. Visitante que mais pontuou na competição até aqui. Vai alcançando mais uma vitória fora de casa. Tem o um lateral alvinegro ali pelo lado esquerdo. Protegeu o Maicon Aquino. Luan tentou carregar a bola. O Carlos Alberto chegou rifando. Posse de bola ainda para o time de Campos. Tinha ficado na dúvida se era lateral ou escanteio, é escanteio. Vai ali para cobrança o Valdir de participação importante no terceiro gol do americano. Foi ele quem pressionou o Bruno Santos para que a bola sobrasse para o Maicon Aquino. E agora levanta no primeiro pau toque de cabeça ela esbarra justamente no Bruno Santos e sai pela linha de fundo em escanteio para o Americano Os jogadores do Americano ficaram pedindo pênalti no lance de um toque de mão do Bruno Santos escanteio cobrado curto Rafinha voltou bola Valdi pé direito levantou a zaga não cortou sobrou para o Cadu antes dele o Quaresma aí sim Tirando o doce da boca do Cadu, aliviando o perigo da área do América. Já vamos chegando próximos da marca dos 40. 40, Quarentinha, Quarentão desse segundo tempo de jogo. E aí no lateral a bola correu demais, não deu para o Maicon Aquino. É tiro de meta para o Rafael cobrar ali pelo time do América. Logo após o final da partida, a gente atualiza para você resultados dos jogos de hoje, jogos iniciados às três horas da tarde por essa sexta rodada da Taça Santos Dumont. Também a classificação atualizada. Após a rodada de sábado pela Taça Santos Dumont. Tentativa de cruzamento, buscava ali o Maicon aqui no corte feito pela zaga do América. Ela volta nos pés do Rafinha. Ajeita com o Vandinho. Recomeça lá atrás. Ramon com um o goleiro Luiz Henrique. Pressionado pelo Correio, ele bate pra frente de qualquer jeito. Buscou lá no alto, Maicon Aquino, não achou. Carlos Alberto está jogando com Wesley, pressionado por dois. Ele se livra bem da marcação. Faz o lançamento. Renatinho pro o Thiago Correia. Bola em profundidade para o Renatinho. Na ponta esquerda, com algum espaço, leva no fundo, faz o cruzamento. Rafael Carioca girou, bateu pro gol, mandou pra fora. Na melhor oportunidade que teve o atacante do América no jogo, jogada pelo lado esquerdo, cruzamento do Renatinho. Rafael Carioca foi competente, fez o domínio já girando o corpo, bateu de perna esquerda e ela passou muito, mas muito perto da trave esquerda do goleiro Luiz Henrique. Quase, quase o segundo gol do América. Gol que certamente incendiaria os minutos finais de partida aqui no Jurídico Coutinho. Desce mais uma vez o América, Anderson 15. Passou pela marcação, fez cruzamento, Luiz Henrique. A gente brincou um pouco com o Luiz Henrique, mas vale ressaltar o mérito do goleiro do americano também. Saem todas e sempre com extrema competência. Toma conta daquela pequena área ali. É território dele, né? A gente sempre fala que na pequena área do goleiro, o Luiz Henrique faz valer. Gonça. De e o Luiz Henrique, que é velho e conhecido do torcedor do América, com certeza ele teve uma boa passagem aqui em 2015, no acesso do América em 2015, ele não foi muito utilizado, mas era considerado como uma das grandes lideranças do grupo, está reencontrando o América hoje aqui. E fazendo grande partida com a camisa número 1 um do americano. Mas aí ganha o lateral, pede ali mais movimentação dos seus companheiros, entrega essa bola para o Crispim. Cercado por dois, acha o espaço na janelinha para fazer o passe para o Anderson 15. O Mais atrás com o Araruama. Outra vez o Wesley. Encara a marcação, fez o drible e deixou a bola sair. Lateral para o time do americano aqui no campo de defesa. Para o desespero do camisa de número dois do América, já vamos com 43 minutos no segundo tempo. Três para o americano, dois gols do Michael Aquino. O outro marcado primeiro, marcado pelo Bruno Viana. Um para o time do América, gol marcado pelo Felipe Pará. Sai para o jogo mais uma vez o América com o Bruno Santos, né? Que teve a infelicidade ou a incompetência, ou o que quer que você queira dizer. O terceiro gol aí do americano. Valdir tentou jogado, o América recupera. Quaresma deixa com o Thiago Correia. Tem aberto aqui pela direita o Wesley. Ele prefere o recuo com Carlos Alberto. Agora sim faz a bola chegar ao lateral Wesley. Pé direito na bola. Adianta com o William Crispim. Tentou a jogada individual, acabou perdendo. Recupera o americano Rafinha. Puxava em velocidade. Foi bem no lance o Wesley. Fez a interceptação, desarme o lançamento, mas ela fica nos pés do Cadu. E aí, com toda a tranquilidade e serenidade do mundo, o Cadu esperou o combate do Rafael Carioca. Deixou o jogador de camisa vermelha passar batido. Você saiu jogando ali pela defesa do americano. O América tenta recuperar. Mas ela fica nos pés do Rafinha que sai pro jogo aqui pelo lado esquerdo e puxa a contra golpe. É boa a bola pela ponta. O Luan se enrolou. Gonça, você falava do lance né, de infelicidade do zagueiro do América. No lance do terceiro gol do, do americano. É uma situação que até o estado anímico do, do time acaba sendo prejudicado. Né? Você vê o seu companheiro falhar, né, todo mundo. Sur solidarizando com, com a situação dele ele fica abalado você vê que no lance anterior lance posterior ele foi para dentro da área ficou por umas duas jogadas lá esperando alguma bola cruzada para tentar compensar tentar fazer alguma coisa em que né, que recompensasse ali o esforço dele agora já tem a situação do 3 a 1 da maneira como foi é um golpe muito duro para pro time do América né, que vem fazendo um bom campeonato mas especialmente depois terceiro gol se se perdeu muito, tirando aquela jogada individual do, do Rafael Carioca, que ele protegeu o juru para fazer a finalização. A América, mesmo com o americano mais retraído, mesmo com jogadores entrando para tentar dar um gás na frente, ele não consegue pressionar, fazer que ele abafa em busca de diminuir esse prejuízo, né? Mais quatro. Beleza, Rian Gomes. Subiu a plaquinha de acréscimo, mais quatro minutos. O jogo até os 49, portanto, aqui no Giulite Coutinho, a casa do América. O americano ainda chega, invadiário. a área, o Maicon Aquino pediu o pênalti. O árbitro manda seguir. Bate para frente o Quarema, rebate a zaga do americano. Atada bonita no peito do Anderson Quinzel. Coloca no gramado, acha o Rafael Carioca com liberdade no círculo central. Ele apare e abre jogo para a subida do Wesley. Adianta com o William Crispin busca a jogada de linha de fundo. Chega por baixo o Rafinha, toca nessa bola, escanteio para o América. O Wesley posiciona, mas chega ali para a cobrança o Thiago Correia. Vai tentar o um cruzamento de perna esquerda. Jogador camisa 15 do América que entrou aí no decorrer desse segundo tempo. Bateu fechadinho no primeiro pau, corte feito pelo Rafinha. Ela ainda volta para o Thiago Correia. Perna esquerda, novo cruzamento. Luiz Henrique vai lá. Dá um soco na bola e ela fica nos pés do Luan. E aí, o Maicon Aquino já não tem mais pernas. Agora o Luiz Henrique mata ali no peito. Vai fazer a sua cera dentro da regra, com a bola em jogo. 46 e Blau. Quase 47 minutos desse segundo tempo. Agora foi no peito e na grama, né? <laughs> Sucesso no Twitter. Perfil no peito e na grama. Sensacional. Minuto final de partida aqui no estádio de Ulite Coutinho. O americano vai somando três pontos, vai colocando na conta, vai chegando ao G2. Dessa taça Santos Dumont, o primeiro turno do Campeonato Carioca da Série B1. Vai assumindo a segunda colocação no Grupo A, vai tirando o América da zona de classificação para as semifinais. Vai ficando atrás somente do Barra da Tijuca nesse Grupo A, do primeiro turno do Campeonato Carioca da Série B1. Trabalha a bola o time de Campos. Vai administrando o resultado. A sua vantagem de dois gols. Araruama até conseguiu o desarme. Acabou sofrendo a falta. A bola parada no campo de defesa do América. Falei que era minuto final de jogo. O jogo vai até os 49, né? Eu me equivoquei aqui. Minuto final já vai chegar agora. Ativa de lançamento lá para dentro da área. Pede desculpas o Thiago Correia. Fica com a bola o Luiz Henrique. 48 minutos e 10. Instantes finais de partida aqui no estádio Júlio Coutinho. Bate para frente o goleiro do americano. Rebate o Bruno Santos. Luan chega na briga. Wesley ganha dele. Luan faz o desarme. Agora também a arbitragem vai parar o jogo, moralizar a situação, não criar nenhum problema, não dar nenhuma margem para confusão. São os, os instantes finais de partida. Vitória definida em favor do americano nesses últimos segundos do jogo, por essa sexta rodada da taça santos Dumont. que não quer dizer que o América não queira fazer o segundo gol aí na partida para graciar o seu torcedor. Bola alçada, Rafael Carioca escorou, Crispim por baixo, bem demais a marcação do Admilton, que saiu socando o ar, vibrando muito. Chega também por baixo, Luan rasgando tudo, impedindo o cruzamento do Wesley. É fim de jogo no estádio Gil, Coutinho em Mesquita, na Baixada Fluminense. O americano fora de casa. Visitante mais indigesto desse campeonato carioca da Série B1. Conquista mais uma vitória fora de seus domínios. Três para o americano. Um para o América. No placar do antigo Maracanã, aí na tela para você. O americano. Chega a segunda colocação desse grupo A da Taça Santos Dumont. E o Rian Gomes está ao lado do cidadão que fez dois gols. Nessa partida de hoje aqui sobre o time do América. Manda ver, Rian. É isso, Gonçalo. Estou aqui com o Maicon. Maicon aqui no gramado. Ele que foi um dos responsáveis pela vitória de hoje. Marcou dois gols. Assumiu a artilharia da competição agora com seis tentos marcados em seis jogos. E o americano comprovando como é forte fora de casa. Né? Agora são três jogos e três vitórias. Tudo dentro do planejamento. Quatro, né? É... Cara, a gente teve um, um início na competição, não do, da maneira que nós queríamos, porque a gente estava com um campeonato paralelo, que era a Série D, então a gente estava muito desgastado. Mas a gente sabia, se a gente impôs o é, nosso ritmo, a nossa força, a nossa superioridade de qualidade de jogadores ia sobressair. Hoje nós mostramos aqui que são, fomos muito superiores, buscamos buscar o resultado. Desde o começo do jogo a gente se impôs para buscar o resultado. É, tomamos um empate, mas não deixamos cair. E fui feliz para fazer os dois gols e ajudar a equipe a sair com os três pontos. E o que esperar agora do restante da competição? Agora a gente tem que ter sempre é, humildade, é, os pés no chão porque não tem nada a ganho. A gente agora tem que focar um jogo muito difícil dentro de casa, tem que pontuar para conseguir, conseguir já ficar no G2 e tentar o, o quanto antes já a vaga no, no G2. Tá certo. Então tá aí o Maicon Aquino reforçando: o americano conseguiu sim a sua terceira vitória fora de casa. São quatro na competição, venceu uma dentro dos seus domínios. Então tá aí o americano agora com a vaga no G2, já assume a segunda colocação com 13 pontos conquistados, Gonçalo. E depois do Aquino gramado, ele ainda quis te dar entrevista, Rian Gomes. Você tá de parabéns mandar aqui alguns abraços para o André Luiz Pereira Nunes, Alex Schulz, feliz da vida com o um americano, até o perfil do americano futebol clube, falando aqui aqui no mil gols, De fato artilheiro desse campeonato carioca da série B1 agora com seis gols marcados na competição, agora o Rian está ali com o um jogador do América, né Rian? É isso, Gonçalo. Estou aqui com o Anderson 15, um dos principais destaques dessa equipe. O América sempre muito forte dentro de casa, até que era o melhor mandante, mas hoje nada deu certo. O América acabou sendo derrotado. O que aconteceu com a equipe rubra hoje nessa partida? É inexplicável, né? A gente, a gente sempre busca né? a vitória. Hoje, infelizmente, não deu. A time, o time também do americano também é muito qualificado. É, acredito que faltou um pouquinho mais de, de força, de, de raça mesmo, para a gente poder alcançar essa vitória, mas não veio. E a próxima rodada já é mais um confronto direto, mais uma. E a próxima rodada já é mais um confronto direto, mais uma partida de seis pontos contra o Barro que esperar desse duelo. Vai ser outro jogo difícil, né? Todo mundo sabe que essas equipes estão lá em cima, no topo da tapela, não, é, não é à toa. Mas a gente também vai buscar a derrota às vezes vem para nos alertar de alguma coisa. Nem sempre a derrota é um, um algo negativo, né? A gente a gente vai tirar as lições de hoje aqui e acredito que a gente vai diferente para lá. Então tá aí o Anderson Kinzel, volante do América, que dessa vez não conseguiu conquistar o resultado positivo. O americano, como eu disse, assume a segunda colocação. O América, de líder do início da rodada, agora vai para o terceiro posto desse grupo A. Beleza, Rian Gomes. E aproveitando a deixa, deixa eu dar uma passada aqui nos placares, nos resultados dessa sexta rodada da Taça Santos Dumont. Jogos deste sábado. Bola ainda rolando para Serra Macaense 1, Sampaio Correia 0, no Ferreirão. O Tigres do Brasil vai vencendo o Olarim e Los Larios, pelo placar de 2 a 1. Nos jogos já encerrados, temos aqueles que começaram às 10 da matina, 3 para o Barcelona, 3 para o Santa Cruz, 0 para o Gonçalves, 1 para o Barra da Tijuca. Resultado que deu ao Barra a liderança desse grupo A da Taça Santos Dumont ao final da sexta rodada. E tivemos, desses jogos iniciados às 3 da tarde, exemplo de América Americano, uma goleada. Braba, sinistra, do Friburguense o frisão para cima do Carapebus. Seis para o Friburguense, dois para o Carapebus lá na Serra, no Eduardo Guinde. Aldates e Serrano não saíram do zero em Moça Bonita. O São Gonçalo derrotou o Bom Sucesso por 1 um a 0. No Marrentão, dois para o Duque de Caxias, um para a Associação Desportiva Itaboraí. O Arte Sul, no Nivaldo Pereira. Fez valer seu mando de campo, ganhou do Angra dos Reis pelo placar de 2 a 1. Um. Classificação de momento no grupo A da competição da Taça Santos Dumont, primeiro turno do Campeonato Carioca da série B1. Tem o Barra da Tijuca na liderança com 14 pontos, seguido pelo Americano com 13. O América, como disse o Rian de líder no início da rodada, assume agora a terceira colocação com 11 pontos conquistados. São Paulo Correia vem em quarto com nove Serra Macaense e Barcelona Logo atrás, com oito pontos. Na sétima posição, o Angra dos Reis tem seis, O Arte Sul está em oitavo com cinco, O Gonçalense tem quatro e o Santa Cruz tem dois. No grupo B, o Tigres do Brasil, com a vitória sobre o Olaria, vai assumindo a liderança com 12 pontos ganhos, seguido pelo Friburguense com 10, pelo Duque de Caxias também com 10, e pelo São Gonçalo, que é outro com 10. Depois da goleada de hoje, né, 6 a 2 em cima do Carapebus, o friburguense, claro, nos critérios de desempate. Fica nessa segunda colocação provisoriamente aí no G2 do grupo B. Na quinta colocação, a chave tem o Itaboraí com cinco pontos, o um com um nove pontos. O um Bom Sucesso também tem nove em sexto. Aldax Rio tem seis pontos na sétima posição. O Serrano está em oitavo com cinco. O Olaria tem três pontos. O Carapebus é o Lanterna com um pontinho conquistado apenas nessa taça Santos Dumont. Destacar jogos da sétima rodada. Da competição, jogos que acontecem no meio de semana, quarta-feira às 10 da manhã, o Santa Cruz recebe o Arte Sul na Bariri. Depois, todos os jogos às 3 da tarde: Angra dos Reis e Serra Macaense no Jair Toscano. O americano pega o Barcelona no estádio Ângelo de Carvalho. Barra da Tijuca enfrenta o América, jogo de 6 pontos, como destacou o Rian Gomes, em Conselheiro Galvão. Sampaio Correia contra o Gonçalense no Lorival Gomes. O Itaboraí pega o Aldax no Alzirão. Em Moça Bonita, o Bom Sucesso recebe o Duque de Caxias. Bom Sucesso que vai mandando seus jogos nessa B1 no Estádio do Bangu. No Carapebus pega o São Gonçalo no Antônio Medeiros. Olari e Friburguense na Bariri. Serrano e Tigres do Brasil no Atilho Marote, em Petrópolis. João Oliveira, a sua análise e os seus comentários da vitória do americano sobre o time do América. Três para o americano, um para o América. Resultado que coloca o americano no G2 desse grupo A da Taça Santos Dumont. O americano fazendo valer essa, essa mística aí desse, nessa, nesse campeonato de ser um visitante indigesto, né? Desde o começo da partida foi para cima do América, te, impôs o seu jogo, marcou em cima a sela de bola do adversário. Já fez um primeiro tempo superior, porém. Um pouco mais equilibrado na primeira etapa, o América ainda conseguiu fazer o gol no finalzinho e levar o empate para o intervalo. Na segunda etapa, o americano voltou já fazendo o gol de início e aí fez a diferença na partida, aquele equilíbrio todo do primeiro tempo. Pelo lado americano, né, conseguiu se manter, se consolidar ainda mais na segunda etapa. Já o América, que vinha no, no primeiro tempo de muita briga, de muita competição, um equilíbrio no jogo. Uh, acabou se desorganizando um pouquinho, se, se perdendo, especialmente no campo de defesa, onde vinha neutralizando as ações do americano. Né? Tinha dificuldade para sair jogando, mas também não sofria pressão uh, dentro da sua própria área. O Rafael não trabalhava muito na primeira etapa. Né? No segundo tempo, isso mudou de figura. O América seguiu com dificuldade para trabalhar essa bola e chegar ao ataque com qualidade, municiando os atacantes para a oportunidade de gol. E aí o, o americano. Aproveitou da fragilidade momentânea defensiva ali do América, fez o terceiro gol. Aí a situação ficou quase irreversível, né, Gonçalo? Um América muito desorganizado buscando. Eu diria que ficou irreversível mesmo porque acabou 3x1. <laughs> Exatamente, né? O, o, o América não conseguiu se organizar para buscar o segundo gol e, na consequência, o um empate. O americano ficou perto aqui de até colocar um placar mais elástico. Que aí, na minha opinião, seria um pouco acima do que realmente aconteceu. Se sair com uma goleada do americano, sair, seria um pouco exagerado. Cruel com a América, cruel né? com o América. Exatamente, do América. especialmente pelo primeiro tempo do América, que foi competitivo. Na segunda etapa, depois que sofre o gol, do segundo gol do americano, acho que até o fator psicológico pesou, o América não soube dosar isso aí. E o time campista, muito centrado, organizado, uh, aproveitando as chances de contra-ataque. Podia até ter colocado na frente maior. Um grande jogo do americano aqui, um jogo um clássico entre as duas equipes, que o americano se sobressaiu e mereceu sair com a vitória. Três para o Americano, um para o América, em pleno Juli Coutinho, no clássico tio sand essa taça, Santos Dumont. Eu vou encerrando por aqui os trabalhos da TV Ferd na Casa do América, agradecendo. As reportagens do Rian Gomes, os comentários do João Oliveira, a todo o trabalho da equipe da TV Live Esporte, levando para você as imagens dessa vitória do americano. Três para o americano, um para o América. Claro, agradecendo também a você pela sua audiência, pelos seus comentários aqui na live, no Facebook da Federação de Futebol do Estado do Rio de Janeiro. Alô, Ronaldo Barcelos, Felipe Campos, Matheus Soares, Nilson Silva. A você que ficou ligado com a gente, fique esperto. Meio de semana tem a sétima rodada da Taça Santos Dumont. Fique ligado. Na quarta-feira, mais um grande jogo da Série B1 do Campeonato Carioca com transmissão da TV Ferd. Vamos ficando por aqui com a vitória do Americano: três para o americano, um para o América, fora de casa, o Alvinegro campista. Entrando no G2 dessa taça Santos Dumont, primeiro turno do Campeonato Carioca da Série B1. A você um forte abraço e até a próxima transmissão da TV Ferge, a casa do futebol carioca.